companheiros, nós vamos dar início à nossa atividade. Primeiro, boa noite a todas e a todos. Boa noite. Boa noite. Nós pediríamos, tem espaço, tem mais espaço para o lado de lá. Então, para a turma também ir para o lado de lá. Deixa eu explicar de onde pintou a ideia de realizar esse ato. Sexta-feira retrasada, a Rede Globo de Televisão notificou dois blogs e dois sites. Notificou o companheiro Miguel do Rosário, do blog Cafezinho, o companheiro Fernando Brito, do blog Tijolaço, os companheiros do site Rede Brasil Atual e os companheiros do blog Diário do Centro do Mundo. Essas notificações já indicavam que a Globo andava meio irritada com as matérias que os sites alternativos estavam fazendo, seja do triplex de Paraty, que a família Marinho garante que não é dela, e por isso mesmo esse domingo o Mídia Ninja resolveu ocupar, já que não é de ninguém, ocupa. Já que não é de ninguém, ocupa. E a Rede Globo também andava muito irritada com a história da offshore, não é, da Mossack Fonseca, não é isso? Em função das ligações, coisas que fariam ligações entre o ex-presidente Fernando Henrique, a Globo, e esse conluio todo. Então, a avaliação que a gente fez na ocasião é que essa onda contra a blogosfera ia aumentar, contra os sites alternativos ia aumentar. Trocando uma ideia com essa figurinha poderosa aqui, Conceição Lemes, do blog Viu Mundo, pintou então a sugestão da gente redigir um manifesto de coleta de solidariedade a esses blogs e de crítica a essa ofensiva de censura da Globo, e pintou a ideia também da gente realizar um ato contra a censura da Globo em defesa da verdadeira liberdade de expressão, que não se confunde com liberdade de monopólio. Então foi aí que pintou, contando certinho, né, Conceição? Foi aí que pintou a ideia de realizar esse ato. De lá para cá, as coisas se aceleraram, né? Essa onda conservadora, né, desse condomínio judicial, midiático, cresceu ao ponto de chegar à aberração de sexta-feira passada, com a condução coercitiva do ex-presidente Lula, um verdadeiro atentado à democracia. Nesse sentido, trocando ideia também com a blogosfera, achamos que esse ato, e aí foi uma sugestão de Fernando Brito, do Tijolaço, achamos que esse ato não poderia ficar restrito apenas a uma defesa da blogosfera, da liberdade de expressão e contra a censura da Globo. Que esse ato também devia ser um ato em defesa da democracia, em defesa da legalidade democrática, contra os golpistas que planejam usurpar as urnas brasileiras. E contra essa onda conservadora, neofascista que está em curso no Brasil. De lá para cá, outras coisas ocorreram. Não sei se vocês repararam, mas há uma tentativa de cerco da blogosfera. No final de semana, os procuradores da Operação Lava Jato levantaram a tese de que a blogosfera é que teria vazado documentos e que isso teria... Não é comum isso no Brasil, vazamento de documentos, não é comum, não é comum. E que a blogosfera era responsável por isso. Estamos muito preocupados porque isso pode significar uma tentativa de criminalização da blogosfera. Não é isso? Então, juntamos tudo isso nesse ato. Então, é um ato em defesa da democracia, é um ato contra o golpismo, é um ato contra o golpismo midiático encabeçado, né, o núcleo central desse golpismo reside na Globo, não é isso? Em defesa da legalidade democrática. Essa censura da Globo, é bom falar e dar os parabéns ao Sindicato dos Jornalistas de São Paulo e à Federação Nacional dos Jornalistas.
Aqui não há nenhuma crítica aos profissionais da imprensa. Há uma crítica aos monopólios da mídia, né? Que nós sabemos que esses monopólios da mídia, inclusive, censuram os seus próprios jornalistas. O que existe hoje nas redações dos grandes veículos, e a Globo é um exemplo disso, é um processo violentíssimo de assédio, é um processo de precarização do trabalho, é um processo brutal de arrocho de salários e um processo de demissões em massa, né? De pejotização de jornalistas, de terceirização de jornalistas. Então essa é uma atividade também em defesa do verdadeiro jornalista, do verdadeiro jornalismo, né? Não confundir com o que os barões da mídia realizam. Então, já de cara, agradecer muito ao Sindicato dos Jornalistas, à Federação Nacional dos Jornalistas, por essa postura coerente e corajosa. É isso. Nossa ideia da atividade aqui. Nós tínhamos aqueles convidados iniciais, de sexta-feira retrasada, na conversa com Conceição, depois uma reunião com os blogueiros na segunda-feira. Nós comporíamos a mesa com esses convidados iniciais. Na sequência, abriríamos para os companheiros que foram notificados darem um breve relato de qual é a situação e como encaram essa situação, né? E depois abriríamos a palavra para quem quisesse opinar, problematizar, polemizar. Pode ser esse encaminhamento? Em sendo esse encaminhamento, eu convidaria de imediato para ajudar aqui a tocar os trabalhos o companheiro Renato Rovai, da revista Fórum, que foi um dos pilotos dessa atividade. Convidar para a mesa o companheiro Paulo Pimenta, deputado federal do PT. Hã? Não, bom. Me ajuda aí, bicho. Tá querendo tirar o time danado. É, convidar para a mesa. Agradecer muito o Pimenta. O Pimenta, desde cara, se prontificou. O Pimenta tem tido uma postura muito corajosa na defesa da liberdade de expressão, na crítica ao golpismo midiático. Agradecer de coração. Convidar para a mesa a companheira Jandira Fegali, do PCdoB, do Rio de Janeiro. Agradecer muito, Jandira, um denguinho de pessoa. Nós estamos ainda aguardando a chegada do companheiro Roberto Requião, que veio direto de uma reunião do Paraná para cá, estava no aeroporto, pediu 5 minutinhos, deve estar bicando por aí. Estamos aguardando a presença também do senador Lindenberg Farias, do PT do Rio de Janeiro, que também deve estar chegando. Convidaríamos também para a mesa uma combativa guerreira, companheira Rosane Bertotti, coordenadora nacional do Fórum pela Democratização da Comunicação e secretária de formação da CUT Nacional. Era da comunicação, agora é da formação. Mulher poderosa. Convidar para a mesa. Companheiro Schroeder, presidente da Federação Nacional dos Jornalistas. Tivemos conversa direta com ele, ele desde o início se prontificou a participar dessa atividade, tem se pronunciado sobre isso. Infelizmente não teve como sair hoje em problemas em Porto Alegre. Então eu gostaria de convidar para a mesa 2 representantes dos jornalistas. O companheiro Paulo Zocchin, presidente do Sindicato dos Jornalistas de São Paulo, dessa casa, Casa Vladimir Herzog. E convidar para a mesa o companheiro Guto, secretário-geral da Federação Nacional dos Jornalistas. Ainda fariam mais 2 convitezinhos para a mesa que não estavam no início. Mesa grande, né? É. Gostaria de convidar para a mesa a companheira Karina, presidente da União Nacional dos Estudantes. Karina, brigadão, viu, mulher? E gostaria de convidar para a mesma figura excelente, um grande combatente pela democracia no Brasil, companheiro ex-presidente da Ordem dos Advogados do Brasil, companheiro Marcelo da Veneri.
Podemos fazer, podemos seguir? Ah, sim, desculpa, uma falha. Justificar aqui uma ausência, que para a gente é uma ausência sentida, que é uma guerreira, uma das principais guerreiras pela democratização da comunicação no Brasil, que é a companheira Luísa Erundina, né, que foi convidada e mandou a seguinte mensagem aqui. Cumprimento pela importante iniciativa e agradeço o convite, apresentando minhas escusas por não poder comparecer em razão de outros compromissos já assumidos. Meu abraço aos participantes e votos de êxitos no evento. Deputada Luísa Erundina, coordenadora da Frente Parlamentar pela Democratização da Comunicação e pela Liberdade de Expressão. Mona, que é assessora de Erundina, está aqui conosco, né? É uma pena ela não ter podido, mas já tinha realmente compromissos. E sendo assim, vamos tocar naquela dinâmica que a gente falou. Primeiro falam aqui na mesa, depois os blogueiros que estão sendo atingidos. Chegou um ali, está com uma barba bonita da porra, doutor Eduardo Guimarães. Aí falam os blogueiros e a gente abre. Pode ser? Vamos nós. Paulo Pimenta, pode começar? Pessoal, quero, em primeiro lugar, dar o meu boa noite a todos os companheiros, companheiras. Dizer para vocês que eu estou muito feliz, estou muito honrado de poder estar aqui com vocês. Como jornalista, como deputado, como militante, poder estar aqui no Sindicato dos Jornalistas de São Paulo, com tanta história de luta, e encontrar tantos companheiros e companheiras combativos, lutadores, querida companheira Jandira, nesse momento tão importante da vida do nosso país. Eu fiz questão de estar aqui com vocês. Na sexta-feira eu estava em Brasília, indo para o Rio Grande do Sul, fui parar lá em Congonhas, fui para o Rio Grande do Sul sexta de noite, voltei para Brasília ontem, fiz questão de estar aqui com vocês, volto hoje para Brasília, porque eu acho que esse ato, aqui em São Paulo, Miro, ele tem um significado muito maior do que ele parece. Eu acho que esse ato, ele ocorre num momento histórico para o povo brasileiro. Nós estamos assistindo um avanço conservador, como há muito tempo não se assistia nesse país. Uma aliança, e esses dias, Brito, o Berzoini me deu uma cópia de um discurso feito pelo Tancredo uma semana depois da morte do Getúlio. Se nós trocarmos a expressão setores das Forças Armadas por setores da burocracia do Estado, dá para ler o discurso como se fosse hoje. Porque o papel cumprido naquela oportunidade pela República do Galeão, por setores das Forças Armadas, hoje é cumprido por setores do Poder Judiciário, do Ministério Público Federal, da Polícia Federal, que abandonaram qualquer liturgia das funções e hoje são militantes de uma causa contra o projeto que nós representamos desse país. É isso que nós estamos vivendo hoje no Brasil. Uma situação onde o ex-presidente da República, uma das principais lideranças populares do mundo, que já tinha comparecido em 3 oportunidades para prestar informações e depoimentos, amanhece com a casa cercada por centenas de policiais fortemente armados. Para quê? Se não com o objetivo de humilhar a sua representação, o seu legado e aquilo que todos nós representamos. Há 2 anos estamos assistindo todos os dias vazamento de toda a ordem. O escândalo da Isto É de quinta-feira passada. E agora ouvimos a notícia que os delegados da Lava Jato mandaram abrir um inquérito para saber de onde que o Eduardo Guimarães publicou que poderia haver uma operação da Polícia Federal contra o Lula, o Instituto Lula. Isso é um escárnio, isso é um deboche. Depois de 2 anos de vazamento, anunciarem que querem criminalizar a blogosfera, porque nós, de alguma forma, tentamos reagir a essa situação de monopólio midiático que faz com que o nosso povo, a cada dia,
receba um conjunto de informações absolutamente desiguais do ponto de vista da disputa de versões que hoje nós fazemos na sociedade. A semana passada, companheiros e companheiras, na quinta-feira, eu, deputado Vadir Damus, com mais 30 colegas deputados, protocolamos do Ministério Público Federal uma denúncia sobre a Rede Globo. Este é o organograma de tudo que nós encontramos nos blogs, nos sites, nas nossas investigações paralelas, que envolvem a Globo, a Mossack Fonseca, o Fernando Henrique, a Bracife e tudo aquilo que eles representam nos últimos anos, nas últimas décadas, na sua relação sombria com o poder central, com os benesses que sempre tiveram e a forma como foram durante tanto tempo o núcleo principal, a inteligência articuladora do golpe no nosso país. E eu estou convencido, Miro, que ninguém se mobiliza, ninguém luta contra um inimigo imaginário. A gente não sabe direito quem é o adversário, é o Aécio, é o Moro, é o Gilmar Mendes, é o PSDB. Não, é a Globo. O elemento pensante principal que articula a grande mídia é a Globo neste país. E nós temos que ter a coragem de exigir do Ministério Público Federal, senador Requião, grande companheiro senador que chega aqui. Senador Requião, por favor, vem para a mesa. E eu quero dizer para vocês, companheiros e companheiras, que a Globo é o elemento organizador, a inteligência. Na sexta-feira fizeram um Jornal Nacional de quase 2 horas. Meia hora foi para ensinar para o povo brasileiro uma versão do que é condução coercitiva, para justificar que era certo o que a Polícia Federal tinha feito. E assim, a cada dia, manipulam as informações, criam versões que buscam agora, nos últimos dias, nas últimas horas, uma narrativa de que o Moro está preocupado, que os editoriais dos grandes jornais estão preocupados porque os protestos podem ser violentos, porque a esquerda é violenta. Violentos são eles que há 2 anos colocam o Lula vestido de presidiário na capa de revista, colocam esses bonecos nojentos espalhados pelo Brasil, perseguem militantes em restaurantes, agridem dentro de aviões. A violência que eles têm praticado diariamente contra cada um que tem a coragem e a determinação de dizer, não que é do PT, é do PCdoB que defende o governo, mas que não abre mão da democracia que foi conquistada nesse país a duras penas, como Vladimir Herzog, que está ali nos olhando nesse momento e é testemunha disso tudo. É por isso, companheiros e companheiras, que eu acho que nós permanecemos durante muito tempo sem reagir da maneira como precisamos reagir. Permitimos que se criasse uma narrativa de que aquilo que vem do Judiciário, do Ministério Público Federal e da Polícia Federal são decisões e informações que não vêm, Paulo Henrique, carregadas de uma conotação ideológica, de uma opção de classe que eles representam. Não, companheiros e companheiras, eu não reconheço legitimidade dessa Lava Jato, do Moro e nenhum daqueles procuradores. E nós precisamos agir. Nós precisamos agir em todas as frentes que forem possíveis. Na sexta-feira eu estava lá em São Paulo. Já não sei mais nem onde é que eu ando. E abri a internet e quando eu vejo o menino que trabalha lá no meu gabinete, o Luiz Henrique, com a plaquinha do Paraty, do lado da guria da Globo News, ao vivo lá no Salão Verde. E ele me ligou e me disse: "Tchê, tu tá bravo comigo?" Eu digo: "Tô bravo, que demorou muito tempo para fazer isso, deveriam ter feito há muito mais tempo." E que sirva como exemplo para que outras pessoas também ajam da mesma maneira. Onde tiver uma Globo ao vivo,
que tem o Luiz Henrique, um de nós atrás, com uma plaquinha, falando de Paraty, falando de tudo aquilo que a Globo representa e representou na história desse país. E eu digo mais, companheiros e companheiras, nós temos que agir com inteligência, ousadia e determinação. Eduardo, sabe que nós temos que construir uma tese? Eu já disse esses dias e quero repetir. Foi nós, deputados e senadores, que temos prerrogativa e temos imunidade, que informamos para o Eduardo aquelas informações. Era nós que tínhamos elas. Nós somos os testemunhas de qualquer investigação, porque nós temos imunidade, nós temos prerrogativa, e eu quero ver a Polícia Federal, eu quero ver o Ministério Público Federal mandar chamar um deputado e senador, saber de onde é que nós estamos tirando informação para colocar nos blogs. Colocamos nos blogs porque o jornal e a televisão não divulga, porque o que nós queríamos é que a nossa versão saísse do Jornal Nacional. É por isso, companheiros e companheiras, que esse ato aqui tem um significado muito especial. E eu quero concluir dizendo para vocês, uma companheira, quando eu cheguei aqui, ela, duas ou três pessoas me abraçaram e disseram: deputado, estou muito desanimado. Deputado, pelo amor de Deus, temos que nos animar. Eu vou contar uma história para vocês que aconteceu sexta-feira. Eu estava lá na sede do PT Nacional, por volta de uma hora, quando o presidente Lula estava lá se preparando para a tal da coletiva. E começou a chegar aquela militância, concluindo. E chegou uma companheira, abraçou o Lula, começou a chorar. Se eu quiser, eu te ajudo, não. E nós fomos lá para dar solidariedade, apoio para o Lula, e tinha gente chorando. Né? E o Lula abraçou a companheira. Força, companheira! Né? E ainda abraçou e disse assim: companheira, aquele jeito dele, no campo de batalha não temos tempo para ficar cuidando dos feridos. Arruma alguém que tire ela para o lado, que a marcha segue em frente, porque nós não podemos parar. E é isso, companheiros e companheiras. Com respeito que eu tenho aos nossos companheiros e companheiras dirigentes, não é hora para a gente tratar das nossas divergências. Tem tempo para nós resolver depois. Não é hora de nós. Deixa que eles falem mal de nós. Já tem gente bastante. Agora é hora de nós fazer a unidade popular da esquerda, a unidade dos democratas, dos lutadores, que está muito acima da Dilma, do Lula, do PT, do PCdoB ou dos nossos partidos. É um momento histórico que esse país está vivendo. E eu quero reafirmar aqui com vocês a minha alegria de poder chegar aqui e encontrar tanta gente com essa disposição. Porque exatamente em momentos como esse, a gente recarrega as baterias, multiplica a nossa disposição, traz energia para a nossa militância, porque aquilo que a gente faz, aquilo que vocês publicam, aquilo que a gente diz, dá o tom para a postura do nosso povo pelo Brasil afora. Nós temos uma responsabilidade enorme nisso aí, Rovai. Porque aquilo que vocês publicam, aquilo que a gente fala, é o tom da reação. Se nós disser para o nosso pessoal, fique em casa dia 13, que é muito perigoso. Esse coxinhedo aí é violento. O nosso pessoal não vai para a rua. Mas se nós disser, a rua é nossa. O 13 é nosso. Não vamos abrir mão do espaço que nós conquistamos. Enquanto era difícil ir para a rua, e essa turma toda estava em casa, escondida embaixo da cama. Onde é que estava essa gente, pessoal? Então, companheiros e companheiras, companheiros blogueiros que estão sendo aí perseguidos, eu já disse e repito, tenho certeza que vários parlamentares, nós queremos assinar junto as matérias. Nos deem essa honra. Porque nós temos imunidade, temos prerrogativa, e nós queremos usar o nosso mandato como um escudo para proteção contra eles que querem nos perseguir. E fica aqui, companheiros, o meu abraço, o meu compromisso de que nós estamos juntos nessa luta e que vamos vencer mais esse capítulo.
Eu tenho convicção disso. Se eles achavam que aquilo era um teste para nos acuar, eles já se deram conta que não é uma boa ideia. Se a ideia era levar o Lula para Curitiba, já desistiram ali nas Congonhas, quando nós estávamos lá, né? Agarrado naquela confusão, mas impedindo que algo mais grave pudesse acontecer. E esse tom não pode diminuir, porque é na rua que nós vamos garantir a defesa da democracia, do nosso projeto, sem recuar um milímetro na luta. Um abraço, pessoal, e até a vitória junto com vocês. E aqui eu tô ligado. Aqui. Cadê o nosso anfitrião, Paulo Zoc, presidente do Sindicato de Jornalistas? Antes de passar a palavra para ele, nós estamos usando a hashtag Globo da Censura. Então usem Globo da Censura, porque a Globo é o golpe é a Globo. Bom, companheiros e companheiras, boa noite. Queria dizer que todo mundo é muito bem-vindo aqui. Há 40 anos, esse auditório se chama Vladimir Herzog. E desde então ele é uma casa da liberdade, ele é um espaço de luta pela democracia no Brasil, e ele hoje, por isso, cedia esse ato, um ato em defesa da democracia, um ato em defesa da liberdade. Queria dizer para vocês que a gente vive um momento bastante grave. Diretoria do nosso sindicato, na sexta-feira última, diante do que estava acontecendo, e como vocês podem calcular, no meio de uma grande mobilização dos diretores, porque alguns foram para Congonhas, outros foram para a quadra dos bancários a partir das 3 horas da tarde, a gente fez uma discussão mais coletiva possível, mais profunda possível, e geramos uma nota que é a posição do sindicato nesse momento difícil do país. Mas eu queria dizer, antes de tudo, que é um momento de extrema gravidade e que eu acho que essa manifestação e esse ato hoje, essa discussão, esse debate, tem essa importância, porque, evidentemente, está à nossa frente um avanço, mas também está um retrocesso. Então, é essa discussão e esse momento é o momento que a gente está enfrentando agora. A nota do nosso sindicato, publicada ao longo do dia, dizia o seguinte: primeiro, condenava a condução coercitiva do ex-presidente Lula para um depoimento. E dizia claramente qual é a posição da diretoria desse sindicato a respeito da Lava Jato. É uma produção do judiciário antidemocrática, que despreza o direito de defesa, que criminaliza os acusados, que não faz jus ao que se espera de uma verdadeira justiça. E dizia mais, que ela faz parte de todo um processo golpista que anda no país hoje, que abre caminho a uma regressão social. É isso que eles buscam. Quando eles colocam em questão o mandato legítimo da presidente Dilma, quando eles buscam, de maneira deliberada, criminalizar o presidente Lula, o Partido dos Trabalhadores, os movimentos sociais, na verdade eles estão buscando abrir o pré-sal às multinacionais, eles estão buscando atacar o patrimônio público, eles estão buscando dilapidar a previdência social, eles estão buscando desmantelar os direitos trabalhistas. Então esses são os interesses dos trabalhadores e eles se opõem ao que hoje está em curso nesse país. Essa nota do sindicato, ela provocou um intenso ataque a esse sindicato por parte de setores reacionários, por parte de setores conservadores e por parte, evidentemente, da mídia, dos patrões, que buscam de todas as formas atacar e, no limite, destruir esse sindicato, que é um bastião de resistência da nossa categoria contra a exploração pela liberdade. Queria dizer, por outro lado,
o que eu tinha preparado para o ato original que a gente tinha hoje. E queria então explicar para vocês como que o nosso sindicato, vamos dizer, diante do convite, da proposta do Barão de Tararé, abraçou a causa, cedeu o espaço e está aqui hoje presente. Queria dizer o seguinte, é importante entender esse problema, porque os jornalistas hoje estão numa linha de fogo, numa cobertura de manifestações, estão numa linha de fogo em toda a situação política que se abre. E o sindicato, ele se ressente disso e os ataques que ele recebe têm relação com essa questão. Primeiro, o nosso sindicato representa os jornalistas. E ele defende os interesses dos jornalistas. Os jornalistas, caros companheiros, caras companheiras, são uma categoria assalariada. São uma categoria que vende a sua força de trabalho para as empresas de comunicação. E particularmente nesse caso aqui que nos interessa, para as grandes empresas de comunicação. E os interesses da nossa categoria, do nosso ponto de vista, são os mesmos de toda a classe trabalhadora. A defesa da democracia, a defesa dos direitos trabalhistas. A Rede Globo, ela, como todo mundo sabe, é uma potência econômica, ela é um monopólio na área econômica que ela atua, ela é um monopólio de comunicação. E é um monopólio que foi construído à sombra da ditadura militar. Então tem um aspecto que uma herança que a gente tem muitas heranças da ditadura militar que permanecem hoje intocadas. Uma delas é o monopólio exercido pela TV Globo. E esse monopólio, ele prosseguiu e se reafirmou ao longo desse período pós-ditadura. Por exemplo, a lei da TV a cabo no Brasil é de meados dos anos 90. E a lei de TV a cabo, uma vez sancionada, deu um semi-monopólio na TV a cabo à TV Globo. Muito bem. Esse monopólio, do nosso ponto de vista, né, é posição desse sindicato, ele prejudica o direito à informação e ele também prejudica o mercado de trabalho do jornalista. Então, o sindicato, ele se insere nessa luta pela democratização dos meios de comunicação, pelo fim, pela quebra do monopólio. Evidentemente, a gente está num tiroteio em que setores buscam confundir as empresas de comunicação com os próprios jornalistas, com os profissionais que trabalham para elas. E o nosso sindicato, ele atua no sentido de defender os interesses dos jornalistas, opondo os jornalistas às empresas. Então, por exemplo, na nossa campanha salarial, as empresas de rádio e televisão, a campanha salarial está em curso nesse momento. A nossa data base ficou 3 meses para trás. A gente já está 3 meses negociando. As empresas de comunicação, elas se recusam, por exemplo, a uma cláusula da nossa pauta que chama-se risco de morte. Jornalista tem direito de recusar a realização de reportagem que ofereça risco de morte sem prejuízo de qualquer direito. As empresas de rádio e televisão não aceitam essa cláusula. A nossa pauta de reivindicações tem uma outra cláusula que diz o seguinte: direito de consciência. Pelo direito de consciência e respeito à ética profissional e liberdade de expressão, fica determinado o direito ao jornalista de recusar a realização de reportagens que, a seu ver, firam a ética profissional, violem sua consciência, contrariem sua apuração dos fatos ou coloquem o jornalista em situações de risco. As empresas recusam esta cláusula. E é uma cláusula de liberdade de imprensa, no sentido mais puro do termo. Então, eles que dizem que defendem a liberdade de imprensa, isso eles não aceitam. E, para finalizar, nós estamos numa campanha salarial, como vocês podem calcular, que as empresas querem achatar o nosso salário. Então, o que acontece? Quem dirige a mesa de negociações é a TV Globo. É a Rede Globo de televisão que dirige a mesa. Então, o representante da Globo que conduz a negociação, ele fala, às vezes, meia hora, pergunta para os outros, é alguém que fala alguma coisa? Ninguém que fala nada, do lado de lá. Muito bem, a gente está falando do seguinte, segundo o relatório do suspeito, né, do jornal Valor, 10ª maior empresa de serviço em patrimônio líquido em 2014, faturamento de quase 11 bilhões de reais. 4ª maior em lucro líquido,
2,3 bilhões de reais. E nesse sentido, relacionando as duas coisas, é uma das 20 maiores empresas do país do setor na rentabilidade sobre o patrimônio. São incríveis 21,2% de rentabilidade no ano sobre o patrimônio líquido da empresa. Essa empresa é de uma exploração feroz sobre os seus funcionários, e incluindo jornalistas. Essa é a empresa da qual nós estamos falando. É uma empresa que, na verdade, de comunicação, ela tem o rótulo porque é um negócio dela. Então, ela é um negócio da comunicação, tão lucrativo quanto um banco. Para finalizar, então, eu queria dizer para vocês que o nosso sindicato, ele enfrenta, no dia a dia, o poder econômico da Rede Globo. No dia a dia. A gente vai lá e faz assembleia na porta da empresa, esse ano, toda semana, para discutir a situação da Rede Globo, da nossa campanha salarial, e dizer que a gente não aceita receber metade da inflação no salário, porque essa é a realidade. Uma empresa que enche as burras de dinheiro, quer dar para nós metade da inflação do período. 6% para uma inflação de 11%. Esse é o desafio que nós temos. Nossa posição aqui, então, para acabar. É o seguinte, o sindicato, nesse momento, hoje, ele se coloca em defesa dos jornalistas, corroborando as palavras do Miro, em defesa do jornalismo, em defesa da democracia. Abaixo a censura pela liberdade de expressão. Dando continuidade aí, queria chamar a presidenta da União Nacional dos Estudantes, Karina Vitral. Santista, como eu, aliás. Caiçara. Mas presidenta é melhor, não é? Boa noite, companheiros e companheiras. Boa noite. Bom para sentir essa energia, né? Energia dos lutadores, das lutadoras, contra todo esse tipo de abuso da mídia golpista. Eu queria começar a minha fala saudando muito os lutadores e as lutadoras que estão aqui presentes, principalmente aqueles militantes da luta pela democratização dos meios de comunicação. Pelo papel que vocês têm empenhado, que nós, de certa forma, também temos empenhado quando as nossas organizações se propõem a ter trabalho de mídia, ter trabalho de jornalismo, mas em especial vocês, blogueiros, mídia alternativa, na disputa política e na contra-informação na conjuntura política atual. O papel de vocês é fundamental. Sem vocês, o povo sequer teria alternativa de saber a verdade. Mas eu queria, em especial, como uma das representantes aqui da mesa dos movimentos sociais, em especial agradecer, em nome dos movimentos sociais, pelo papel que vocês jogam de cobrir as nossas manifestações de forma decente, de dar voz aos movimentos sociais e representantes do nosso povo. Porque o que a Globo não faz, é o que a Folha não faz, é o que a Veja não faz, é que os meios de comunicação monopolizados não fazem. Não dão voz aos representantes do nosso povo, aos representantes dos trabalhadores, aos representantes dos estudantes, às ocupações das escolas. O que foi o papel da mídia alternativa, dos blogueiros, dos jornalistas livres, por exemplo, na cobertura da ocupação das escolas de São Paulo? Portanto, eu não poderia deixar de começar aqui minha fala fazendo esse reconhecimento de público de que os lutadores da mídia alternativa são os principais aliados dos movimentos sociais para a comunicação. Eu acho que é exatamente por isso, exatamente por causa dessa força, que hoje vocês sofrem essa tentativa de censura. Eles sabem o poder que nós temos. Eles não nos subestimam. Eles sabem que hoje
impulsionados também pelas redes sociais, impulsionados pela internet, hoje o nosso alcance é real, o nosso alcance é muito maior do que foi a monopolização anos atrás. E por isso eles tentam censura, e por isso eles tentam esses ataques. E nós, dos movimentos sociais, nesse período, também temos enfrentado um período de grande complexidade na nossa luta política. Porque, companheiros e companheiras, os movimentos sociais e entidades como a União Nacional dos Estudantes precisam e devem manter uma posição de independência sobre qualquer governo. Independência não significa ser contra, independência não significa ser a favor. Independência significa que quando o governo erra, nós criticamos, vamos para a rua, e quando o governo acerta, nós apoiamos, vamos para a rua. Agora, companheiros e companheiras, nenhuma causa política, nenhuma causa de classe, nenhuma causa específica, segmentada dos movimentos sociais, vale ou pode colocar em negociação a defesa da democracia. E é isso que está em jogo aqui, companheiros e companheiras. É isso que os movimentos sociais como a UNE sabem o que está por trás desses ataques. Atacam a presidenta Dilma como atacam o presidente Lula, não pelos seus erros, aqueles erros que os movimentos sociais apontam o dedo para dizer isso é um erro, isso é um equívoco. Apontam os erros da presidenta Dilma e do presidente Lula não pela reforma da Previdência, não pela política econômica, mas apontam o dedo, fazem oposição ao governo Dilma, como fizeram oposição ao governo Lula, pelos seus acertos, por terem mudado a vida do povo, em especial a juventude. Por isso eu, estudante bolsista de uma universidade privada, como a nossa base do movimento estudantil, nunca vacilará em perceber que é isso que está em jogo. Os privilégios que estão em jogo, e isso nós não vamos deixar de pautar. Por fim, companheiros e companheiras, eu queria dizer que o caminho para barrar o golpe e para fazer continuar avançando os avanços do movimento social, os nossos direitos, é um só. Rua, rua, rua. E com isso, contem com os estudantes, contem com a juventude, contem com a ousadia do movimento estudantil para irmos às ruas, ocupar as ruas, para barrar o golpe e para conquistar um outro futuro para o nosso povo. Muito obrigada. Pessoal, é o seguinte, só nós não calculávamos que fosse tão expressivo esse ato. Né? Então, o corredor... Não calculava, não. O corredor aqui está cheio, tem gente aqui na rua. O espaço ficou pequeno, Zog. Vamos aumentar o auditório, Vladimir Herzog. Isso. É. Queria registrar algumas presenças, e com o tempo a gente vai registrando outras. Registrar aqui a presença do companheiro Anivaldo Padilha, coordenador do Fórum 21, Fórum Articulação de Intelectuais. Cadê o Anivaldo? Estava por aqui, está ali. Registrar aqui a presença do companheiro Alcides Amazonas, subprefeito da SE aqui da Prefeitura de São Paulo. Do companheiro Paulo Canabrava, veterano jornalista, homem de bem. Do companheiro Ladislau Dobar, economista. Do jornalista, veterano lutador, Demi Azevedo. Da companheira Juvândia, presidente do Sindicato dos Bancários de São Paulo. Da companheira Laura Caplione, dos Jornalistas Livres. Do companheiro Bernardo Kucinski, um grande mestre das nossas lutas. Companheiro Adriano Diogo, da Comissão Estadual da Verdade, um guerreiro. Companheiro Zé Reinaldo de Carvalho, do Centro de Solidariedade aos Povos e Luta pela Paz, SebraPaz. Do jornalista, escritor, um homem que denunciou todas as tramas da privataria, o companheiro Palmério Dória.
companheiro Paulo Salvador, da Rede Brasil Atual, que eu já falei aqui. Companheiro Paulo Henrique Amorim, da Conversa Fiada. Companheiro Newton Viana, do Jornal Brasil de Fato. Companheiro Rodrigo Viana, do blog Escrevinhador. Companheira Conceição Lemes, do blog Via o Mundo. Companheira Conceição Oliveira, do blog Maria Fro. Cadê? Tá aqui no cantinho. Companheiro Renato Rovai, que eu já falei. Companheiro Wagner Nabuco, da combativa revista Caros Amigos. E o companheiro Eduardo Guimarães, que já foi falado aqui. Gostaria de também registrar a presença dos companheiros, uma belíssima equipe que se formou, os companheiros, são vários que estão aqui, advogados da democracia, agradecer a presença. Está sendo transmitido ao vivo por vários sites e também transmitido ao vivo pela combativa TV 15, não é isso? Lá do Paraná, do senador Requião. É isso, vamos passar a palavra para Jandira Fegali. Eu já tinha falado do Fernando Brito, Fernando Brito do blog Tijolaço. Primeiro, agradecer, Miro, o convite. Paulo tem voo, tá saindo, gente. Aplausos aí pro Paulo Pimenta, nosso companheiro. Esse é o momento que nós viramos ioiô. Vai, volta, vai, segura, vem, pega voo. Eu tô derrubando o copo hoje, o negócio tá assim. Paulinho, beijo. Primeiramente, cumprimentar e agradecer, Miro, a oportunidade de estar aqui com vocês. Porque tenho algumas razões para estar aqui. Não me parece que hoje cabe um discurso mais agitativo. Não é isso. Nós estamos aqui para conversar, estabelecer aquilo que é o nosso símbolo, que é a solidariedade entre nós, e apenas sintonizar, fazer uma sintonia fina para o nosso trabalho a partir daqui. Primeira coisa que eu digo, que nós estamos aqui, eu estou aqui fundamentalmente pelo respeito que eu tenho por vocês. Eu acho que vocês são artistas da letra, do texto, a capacidade de sintetizar as ideias, de com muita coragem enfrentar essa chamada monopólio da informação, da verdade única que a gente fala há tantos anos. E vocês conseguem não apenas fazer um jornalismo investigativo, conseguem articular as ideias, pegar a nossa emoção, o nosso sentimento e traduzir isso em palavras, em vídeos, em possibilidade de informação. Então eu tenho um profundo respeito pela coragem, pela ousadia, pelo trabalho que vocês fazem. Essa é a primeira razão que me traz aqui. A segunda é porque eu acho que a esquerda brasileira tem uma imensa dívida. Os nossos governos não enfrentaram o monopólio da comunicação. E acho que nós precisamos reconhecer isto, que apesar da luta de alguns, e neles eu me incluo, nós não conseguimos enfrentar. E hoje, acho que é muito claro para governantes, para o próprio Lula e para outros, que nós perdemos tempo nessa batalha. Porque vai ficando cada vez mais claro que não há ilusão de classe com esse setor. Não há o que compor, não há o que render, porque a cada rendição eles avançam. Nós estamos numa profunda guerra política. Não é uma guerra puramente técnico-jurídica. Não é uma preocupação com a ética, nem com o combate à corrupção. Se alguém acha isso, está enganado. A batalha não é esta. Nós estamos numa guerra política. É insuportável tanta derrota para o projeto que eles representam. Eles precisam retomar as estruturas de poder e do Estado brasileiro para implantar o projeto deles, que eles perderam o fio da meada e precisam recuperar.
Isso não é uma questão apenas do Brasil, mas o Brasil tem uma importância enorme nesse jogo de xadrez que a geopolítica mundial faz. Se fosse uma questão da ética e uma questão da corrupção, sinceramente, o governo Fernando Henrique foi o governo mais corrupto da República Brasileira. Foi o governo que vendeu este país. Foi o governo que vendeu este país por alguns tostões. Quantos enriqueceram ali? Quantos fizeram independência financeira na quebra dos monopólios? Quantos fizeram independência financeira dos projetos que aprovaram? A própria reeleição teve denúncia de todo jeito do mensalão e do dinheiro que Fernando Henrique pagou. Olha, se a gente for listar aqui todos os escândalos não investigados, que vão de pasta rosa à privatização da Vale, nós ficaríamos aqui a noite inteira. Se essa de fato fosse preocupação, a investigação estaria centralmente lá. Mas lá não vai, porque interessa proteger o projeto que eles representam. Interessa, isso não é um problema do Brasil. Basta ver Macri, basta ver a onda conservadora que derrotou o referendo do Evo Morales, a tentativa de tirar Rafael Correa, o que estão fazendo na Venezuela, o que fizeram em Honduras, o que fizeram no Paraguai. E nós estamos na bola da vez, até porque a potência desse país é fundamental para eles. E olha, não se engane, para impor o projeto deles, tem que reduzir a democracia. Porque depois do que nós já avançamos, só restringindo a democracia para tirar o que a gente conquistou. Não tem jeito, né? Então, eu não acho, sinceramente, que eu vá falar qualquer novidade aqui para vocês. Eu acho que aqui é uma plateia, depois que o Miro leu a lista, então, e mais os outros, plateia absolutamente consciente. Eu não vou trazer nada de novo para vocês. Mas dizer que a compreensão e a ilusão que nos levou a não enfrentar estruturalmente a questão da democratização da comunicação foi um erro estratégico, profundo. Depois de estar com as estruturas do Estado na mão, ou pelo menos parte dela, que é o governo, a gente não conseguiu fazer. Na verdade, o CAD atua na Ambev, o CAD atua em cartelizações menores, mas não atua na cartelização nem da comunicação e nem do sistema monetário. A base monetária brasileira está na mão de três famílias. Três. Nenhum país do mundo tem isso. Nenhum. Mesmo nos Estados Unidos, se você for lá hoje, tem 12 mil bancos. 12 mil. Tem cidade que tem banco municipal. O Citibank não pode ter banco fora do estado de Nova York. E aqui nós temos três famílias que comandam toda a base monetária, depósito à vista, tudo. Está na mão de três famílias. Esse cartel, o CAD não vai? Vai na Ambev? Estou lá me lixando para a Ambev. Eu quero saber é como é que eu enfrento o capital financeiro, como eu enfrento o monopólio da comunicação e outras tantas articulações que existem no Brasil. Eu estou muito preocupada, porque não acho que o cerco vai diminuir. Eu não acho que foi um simples teste o que aconteceu sexta-feira. Não acho. Até porque alguém publicou, não me lembro que blog publicou, a armação, a antecipação da Isto É, a Folha já estava em São Bernardo antes da polícia chegar, o editor da época, 2 horas da manhã, já dizendo o que quer rolar de manhã. Quer dizer, não falou como poderia, mas que ia ser uma manhã de paz e amor. Ou seja, a edição do Jornal Nacional de quinta-noite, gente, quem viu? Eu, quando vi, eu falei, vai acontecer alguma coisa amanhã de manhã. Estava nítido. Uma articulação clara, sequenciada para isso. E vocês acham que o fato de a gente ter ido para a rua resolveu esse problema agora? Resolveu não, gente. Eles vão intensificar. E eu estou preocupada porque o cerco está vindo. Agora eles podem homologar, se houve delação do Delcídio, se homologam, isso gera outras possibilidades. Eles vão armar, não tenham dúvida disso. Né? Nós fomos para a rua muito bem na sexta-feira, porque foi no mesmo dia. Foi uma mobilização emergencial aguda. Eu, coincidentemente, estava em São Paulo, consegui pegar de manhã todo o processo. Mas eu vou dizer a vocês, nós precisamos botar muito mais gente na rua. Muito mais gente na rua. E acho que nós precisamos ampliar para além das nossas militâncias. Nós precisamos ter formadores de opinião, nós precisamos ter o mundo cultural, nós precisamos de muita coisa. E digo a vocês, só tem um segmento capaz de atingir o coração e as mentes desses setores, que são vocês. Vocês são fundamentais para gerar opinião,
para disputar essa narrativa e para garantir que esses segmentos compreendam o que está acontecendo. Vocês fazem opinião. Eu digo a vocês, não sei se o Lula teria ganho a eleição, a reeleição, não fosse esse segmento. E a Dilma, a mesma coisa. Há uma dívida com vocês, até de financiamento dessa mídia, da publicidade oficial do governo, que deveria estar aqui. Então, eu, assim, eu estou muito preocupada, não acho que eles já recuaram, não acho. Eu acho que essa semana o cerco se intensifica e eu não sei no que vai dar. Até porque nós não temos bola de cristal, não temos a informação detalhada. Nós temos sinalizações. E a única forma que tem, pode ter a batalha jurídica dos advogados, ela é muito importante. Lavener está aqui e sabe disso, né? Mas você veja, nós estamos num congresso absolutamente atrasado, muito conservador. Ali a gente ia ganhar adicional de insalubridade, porque é difícil ficar ali dentro, né? É um congresso extremamente conservador nos direitos civis, na questão financeira, na questão democrática. Nós temos hoje um presidente do TST, que ainda bem não é maioria, mas que fala em flexibilização de lei trabalhista. Tem um presidente da OAB, o Marcelo Lavener, deve estar se torcendo por dentro com o discurso que faz e com a posição que teve na sexta-feira. Gilmar Mendes será o próximo presidente do Tribunal Superior Eleitoral. Né? Nós temos o Cunha na presidência da Câmara. Olha, suportar aquilo todo dia, a gente merece um prêmio. Juro por Deus. Não é mole, aquilo ali é difícil, né? E acho, assim, é um cerco de estruturas de instituição e que acabam chegando em parcela do Ministério Público. Eu não generalizo, que a generalização é antidemocrática. Parcela do Ministério Público, do judiciário. O país fica refém de um juizinho de primeira instância, sinceramente. Sinceramente. O cara que foi formado na Operações Mãos Limpas, que faz artigos de 7 a 10 páginas, fazendo a defesa daquilo, que deu Berlusconi, a gente sabe que foi aquilo. Então, eu acho que nesse momento, o que nós temos que fazer é nos abraçarmos na solidariedade, porque, de fato, eu vou repetir, política tem que ter lado. Muro não serve nessa hora, temos que ter lado. E nesse lado que nós estamos aqui, o outro lado tem muita força, a gente sabe disso. Tem o capital financeiro, tem apoio externo, tem a grande mídia, tem tudo isso. Mas eles não têm a coragem que nós temos, como povo brasileiro, a garra que temos para enfrentar. Eles não sabem com quem eles estão mexendo. Acho que nós precisamos responder a isso na devida altura. E, por fim, dizer o seguinte. A sintonia fina nossa, ela precisa se dar. Eu não sei exatamente o que será o dia 13. Acho que um confronto direto no mesmo espaço não é bom para nós. Não é bom para nós. Eu acho, porque na minha opinião o confronto é contra nós. Nós é que somos os vândalos, os violentos, os black box, né? Agora, isso não quer dizer que nós não possamos estar na rua. Podemos estar de outras formas. Pode estar na porta da Globo. Porque é o seguinte, por mais, ontem no Rio já teve um ato na porta da Globo, foi articulado para lá. Eu acho que nesse momento, nós temos que dar a sinalização política dos nossos alvos. Em Curitiba, eu faria na porta da Justiça Federal, se eu estivesse lá. Como dizia o Requião aqui, o meu pessoal, se disser que não tem confronto, eles não vão, vão beber cerveja, mas se disser que tem, eles vão, não é não, Requião? Então, eu acho que nós precisamos ter muita habilidade, muita inteligência no trato dessa questão, mas eu acho que nós temos que fazer. A Frente Brasil Popular marcou o dia 18. Mas se no dia 13 o movimento está na rua, vamos fazer de outro tipo. Não vamos medir força de número de pessoas. Temos que medir na qualidade. E acho que a porta da Globo é um ótimo local para fazer as manifestações. E eu quero terminar dizendo o seguinte, companheiro. Quero terminar dizendo o seguinte, nós sabemos, ou pelo menos temos uma noção muito clara do papel dessa mídia na história do Brasil. Aliás, não só aqui, né? Na história de muitos países, aqui também. E essa história demarca claramente que eles também têm lado. Então, isso é uma guerra, amigos. Isso aqui não tem... Eu vou fechar. Não tem como recuar. Nós temos que avançar. Na guerra, se você recua muito, o inimigo te mata, né?
Então, nós precisamos entrar na guerra com inteligência, com mobilização, com clareza dos nossos objetivos e tendo lado. Porque a gente tendo convicção dessas coisas, a gente tem coragem e disposição para lutar. E isso aqui não nos falta. E acho que nós precisamos nos somar, nos integrar. Vocês são fundamentais, nós tentamos ajudar também, mas vocês são fundamentais para que a gente chegue na mente, na alma e na emoção das pessoas. Nós precisamos emocionar as pessoas na política. Infelizmente, nós estamos perdendo isso. Precisamos recuperar. A fragilidade do governo é muito ruim nesse momento. Essa fragilidade nos dificulta muito. Mas nós vamos ter que lutar com as armas que temos, que não são as deles. Nós temos outras. Nós temos outras. Nós temos as ideias, a palavra, a capacidade de luta. Nós, como parlamentares, podemos estar na frente da luta com vocês para solidariedade, para proteger, até pela imunidade, a gente bota mais a cara mesmo e fala e faz o que precisa fazer, em qualquer lugar. Na tribuna, nos nossos estados, nas ruas, onde vocês estiverem, nós vamos estar juntos. Contem com a gente, parabéns aí pelo ato. Pessoal, é o seguinte, só mais alguns registros, dois convites. Registrar a presença do companheiro Inácio Carvalho, editor do Portal Vermelho. Companheiro Humberto Mesquita, jornalista, radialista. Companheiro Jordão e vários companheiros da TV dos Trabalhadores, TVT. Inclusive, dá os parabéns à TVT, que foi para todas as emissoras de televisão. E alcançou 1,7 de audiência, recorde de audiência da TVT. Parabéns para a TVT. Registrar a presença do companheiro Tibúrcio, jornalista, grande combatente. Os companheiros da CSA, Central Sindical das Américas. Os companheiros da UJS, a coordenadora, inclusive, da UJS aqui de São Paulo, Renata. Companheiro Igor Felipe, do MST. As companheiras da UBM, da União Brasileira de Mulheres. Greg, que é o secretário, novo secretário de, da Secretaria de Comunicação da Central Única dos Trabalhadores, da CUT. Registrar aqui a presença, veio direto de Paraty, da Farofada em Paraty, da turma do Mídia Ninja, que está aqui. Sobrou, inclusive, uma farofinha para o final. E sábado que vem tem mais. Tem mais. Fazer... Hã? Registrar a presença da vice-prefeita de São Paulo, Nádia Campeão. Agradecer a presença. Fazer dois convites. Dois convites. Primeiro convite. Dois convites. Primeiro convite. O Cineclube Vladimir Herzog, aqui do Sindicato dos Jornalistas, vai exibir o documentário Estranhos na Noite, que é sobre a censura do jornal Estado de São Paulo durante a ditadura militar. É um documentário importantíssimo. Nós vamos ter, inclusive, aqui no Sindicato dos Jornalistas, pelo Cineclube, a presença dos jornalistas que foram censurados na época. Então, o lançamento desse documentário, estão todos convidados, todas convidadas, vai ser no dia 22 de março, às 19 horas, aqui nesse auditório. Sintam-se todos e todas convidadas. Outro convite. O Centro de Estudos Barão de Tararé vai realizar, junto com a revista Fórum e a Fundação Perseu Abramo, vai realizar, quinta-feira agora, dia 10, um debate com o título O Humor em Tempos de Cólera. Esse debate vai contar com as presenças do humorista. O humor em tempos de cólera, o humor. Vai contar com a presença do humorista Gregório Duvivier, com a presença da cartunista Laerte e com a presença do ator Bem-vindo Sequeira. Vai ser no Sindicato dos Engenheiros de São Paulo. Estão todas e todos convidados para esse debate. Convidar a Nádia para fazer parte aqui da mesa, como vice-prefeita dessa cidade. Passamos a palavra para a companheira Rosane Bertotti, da Central Única dos Trabalhadores e coordenadora do Fórum Nacional pela Democratização da Comunicação. Boa noite, Miro. Boa noite, cada companheiro e cada companheira que está aqui conosco nesse dia.
porque é muito difícil para a gente falar aqui e, ao mesmo tempo, muito importante. Porque eu tenho certeza que talvez cada companheiro e companheira que pudesse estar fazendo uma fala aqui traria na sua fala orgulho de ser militante, orgulho de defender a democracia, o orgulho de estar na luta e defender a democratização da comunicação, o orgulho de fazer diferença nesse país, o orgulho de ter lado, de ter posição e de entender que, nesse momento, a luta de classe está acima de qualquer barreira, de qualquer construção, de qualquer central, de qualquer processo que a gente possa estar vivenciando. Está acima de toda a luta e toda a construção que a gente vem fazendo junto nesses rincões desse país. Eu queria também deixar um abraço do Wagner, o nosso presidente, que ele era para estar aqui, mas foi convocado para uma reunião de emergência de última hora. Inclusive, a gente estava vindo, saímos da CUT junto, mas no caminho ele teve que cumprir uma outra tarefa que também é muito importante para a luta e construção desse momento que nós estamos vivendo. Poderia aqui, nesse momento, como coordenadora do fórum, junto com a Renata, que é nossa secretária-geral do fórum, falar sobre o nosso projeto, sobre o PRIP, sobre toda a nossa luta pela democratização da comunicação. Mas eu tenho certeza, companheiros e companheiras, que não é necessário, nesse momento, de falar. Nesse momento, nós temos aqui companheiros e companheiras que não mediram nenhum esforço de colocar a luta da classe trabalhadora nas nossas páginas, demonstrar como esse país está sendo olhado de uma forma desmerecendo toda a sua história de luta, toda a sua democracia. E é com esses companheiros e companheiras da blogosfera que nós queremos falar. Porque é preciso que a gente junte fileiras nesse momento. É preciso continuar fazendo a denúncia. É preciso continuar fazendo a pesquisa. É preciso continuar fazendo a investigação. Mas para que a gente continue fazendo isso, nós precisamos construir um grande arco de aliança, uma grande forma de garantir condições para que a investigação seja feita, para que a verdade seja dita e ela não seja escondida debaixo dos panos, para que a liberdade de expressão seja um direito inalienável de todos e todas. Agora, eu sempre lembro do cara da ONU que veio no Brasil para falar sobre a liberdade de expressão e ele disse: a liberdade de expressão, ela é um direito inalienável, mas ela não está acima de um direito da vida dos homens e das mulheres. Ela não está acima do direito humano. E nós precisamos continuar brigando por essa liberdade de expressão. Então, eu quero convocar cada companheiro e cada companheira que está aqui. Nós precisamos construir uma grande força-tarefa. Porque para enfrentar esse monopólio que a Globo está aí, nós temos que ir para a rua, sim, mas nós também temos que usar da ferramenta jurídica. Nós temos que olhar cada publicação que eles fizerem que for mentira. Nós temos que denunciar. Nós temos que ir para a justiça também. Nós também temos que usar o meio da justiça. E para isso nós precisamos compor um grande grupo de parceiros que entendem de jurídico. E isso é uma tarefa de cada um de nós. Isso, companheiros e companheiras, custa dinheiro. Custa dinheiro. E nesse momento de luta e dificuldade, cada companheiro e companheira está convocado a se juntar. Não só na rua política, nós precisamos ajudar a esses companheiros a se defender na rua, na jurídica, para que eles possam continuar tendo voz e tendo vez. Nós precisamos também construir um grande núcleo maior de investigação. Acho que o que esses companheiros e companheiras da blogosfera estão fazendo é muito importante. Vocês que são de São Paulo, de uma metrópole, vocês não têm ideia do que isso significa. Eu que sou de uma cidade pequenininha, lá de Xanxerê, que não consegui chegar em casa na quinta-feira à noite, porque o avião não pousou. E a única informação que tinha lá naquele rincão era a Rede Globo. As pessoas ligavam, as pessoas queriam saber e diziam o que está acontecendo. E iam para a página. Por que que a página da CUT está caindo? Por que que a gente não consegue assistir a TVT? Por que que a gente não tem essas informações? Aqui ainda, numa capital, se tem muita informação. E o que a gente viu sexta-feira é que a luta, ela se dá na metrópole.
que ela é importante, ela é fundamental, mas ela se dá em cada rincão desse país. Porque em cada rincão desse país, nós temos um jovem que acessou uma universidade, nós temos um agricultor que conquistou um Pronaf, nós temos muitas e muitas lutas sociais que a gente tem que continuar avançando. Amanhã, companheiros e companheiras, é o Dia das Mulheres. É o dia de muitas mulheres que consagraram a luta e continuam fazendo esse debate. Eu tenho certeza que amanhã a Rede Globo vai vir toda mansinha, usando as mulheres, fazendo da fala e usando a pauta dela. Nós temos que construir o debate junto com as companheiras mulheres no dia 8 de março, na defesa da liberdade de expressão e na defesa da democracia. Cada passo que nós vamos estar fazendo nesse momento, sem dúvida nenhuma, nós vamos perder de vista o grande projeto nosso, que é a liberdade de expressão e a democratização da comunicação. Nós vamos continuar em luta, nós vamos continuar em marcha, nas nossas ações e nosso debate. E vamos continuar também fazendo o debate com a presidenta. Porque não é possível que nesse momento do país a gente também não tenha sequer um olhar, uma piscadinha para a luta e a democratização desse país. Porque não é possível que nós tenhamos uma empresa Brasil de comunicação que sequer constrói a pauta e faz a diferença e acha que tem que, para ganhar audiência, tem que fazer o jornaleco da Rede Globo. É preciso que a empresa Brasil de Comunicação mostre a que veio, faça o debate e venha para o processo da construção junto com os companheiros da blogosfera. Por fim, companheiros e companheiras, eu acho que é um momento muito delicado e às vezes nos dá medo. Eu, quando saí de casa às 3:30 da manhã, hoje de manhã, eu saí de casa e eu fui abraçar minha família. Estavam ainda dormindo. E daí a minha filha disse para mim: mãe, o que, que foi? Não, só quero te dar um abraço. Só quero sentir o teu abraço. Porque é importante para mim sair daqui e ir para a luta, enfrentar a trincheira com os companheiros e companheiras. Então, nós temos que andar de cabeça erguida, sim. Com muita energia, mas nós também não podemos escamotear o que está por trás por ali. Porque, companheiros, se nós queremos democracia, se nós queremos a democratização da comunicação, nós vamos fazer nota, nós vamos ocupar a rua, nós vamos ocupar a blogosfera, nós vamos ocupar as redes sociais, mas nós temos também que construir um grande núcleo de estratégia pensante, porque hoje é uma forma que fizeram com o Lula no intimidamento. Amanhã é a CUT, depois é o FNDC, depois é o Barão, depois é outro, é o MST, é outra organização que vem para cima. E nós precisamos garantir que estas organizações continuem firmes para continuar num processo de luta. Companheiros e companheiras, meu tempo terminou. Nós, do Fórum Nacional pela Democratização da Comunicação, nos somamos a vocês nesta luta. Neste momento e a cada dia. Conte conosco, companheiros da blogosfera, e porque eu tenho certeza que nós contamos com vocês na luta pela democratização da comunicação. Continuamos com muito brilho, com muita energia e com muita garra. E também não deixamos de ser esses brasileiros e essas brasileiras com um jeito irreverente de pensar, de fazer a vida e a política e a democracia nesse país. Um grande abraço, muita luta e boa vitória. Pessoal, queria registrar a presença aqui da Telesur, né, que está transmitindo para fora do Brasil o nosso ato. Do ex-senador italiano, o Del Roio, que está aqui. Cadê o Del Roio? Presente no ato. Ou seja, nós precisamos internacionalizar essa nossa ação. Eu acho que é fundamental a gente ter claro isso. Nós estamos num momento decisivo de colocar essa luta para fora, né? Antes de apresentar a próxima pessoa, eu queria falar aqui um pouco dos atos. A galera está organizando aqui no dia 13 um ato na Praça Roosevelt. O nome do ato vai ser Sem Medo de Ser Feliz. Em defesa da democracia. Em defesa da democracia, um ato cultural com intervenções artísticas. Ou seja, para chamar esse lado da cultura
para dentro da resistência, para a gente ampliar esse movimento aqui. Acho que é bom deixar claro, né, Jandira? Não é de petistas, não é de comunistas, é de todos que querem garantir o Estado de Direito. E assim, para chamar uma pessoa que é um pouco representante desse Estado de Direito, que em 91 a 93 teve na presidência da OAB e foi e assinou o pedido de impeachment de Fernando Collor, Marcelo Avener, por favor, a palavra é sua. Boa noite às companheiras e companheiros aqui presentes. A primeira reação minha, quando sou apresentado como advogado, como uma pessoa da área jurídica, é de pedir desculpa a vocês pelos instrumentos da área jurídica que hoje estão sendo os nossos algozes, que hoje estão sendo, através de pessoas que compõem esses setores, porém não todos esses setores, são essas pessoas que estão violando a Constituição, a democracia e a ordem política do nosso país. Mas, companheiras e companheiros, nós temos que ter clareza numa coisa. Essas instituições, o Poder Judiciário, o Ministério Público, funcionam hoje, porque no tempo da ditadura militar não funcionavam. E foram vocês, jornalistas, foram vocês, blogueiros, como nós, advogados, foi a OAB, foi todo o setor dos movimentos sociais que deu na Constituição Federal autonomia ao Poder Judiciário, porque precisamos de um Poder Judiciário autônomo, independente e correto, e não acovardado, e não acuado. Nós precisamos de um Ministério Público que possa realmente cumprir as suas altas funções que a Constituição lhe dá. E até a Polícia Federal também, que tem que ser republicana para perseguir bandido, para perseguir quem delinque, mas que tem que agir com todo direito legal, com todo processo legal. Nós não queremos que a pessoa mais escabrosa, que a pessoa criminosa da prática mais hedionda, seja linchado, seja perseguido, não tenha direito de defesa como esta, como parte da Polícia Federal, do Ministério Público e do Poder Judiciário está fazendo agora. De modo que é preciso ter clareza que o Poder Judiciário é uma instituição republicana. Essas pessoas que estão transmudando o Poder Judiciário, ou parte dele, em algo que não é republicano, eles não compõem o todo do Poder Judiciário ou do Ministério Público. E aqui eu devo dizer, para confirmar esse sentimento de tristeza e de frustração de um velho advogado que lutou contra a ditadura militar, que lutou pela Constituição, que lutou pela devolução aos brasileiros do direito de votar, de dizer que a pior legalidade é aquela que encapa uma ilegalidade. Nada mais perigoso. Nada mais perigoso, como acontece agora, de práticas ilegais mascaradas como se legais fossem. A polícia tem que investigar, mas não assim como está sendo feito. O Ministério Público tem que investigar, mas não dessa forma. E é exatamente esse lobo que se veste de cordeiro e que é difícil muitas vezes nós atacarmos um lobo que não aparece como lobo, que aparece como cordeiro. Então, quando nós dizemos, não é possível que o juiz Lava Jato haja dessa forma, mas você é contra que o juiz possa fazer o seu trabalho? Você é contra que o Poder Judiciário e o Ministério Público... Não somos contra isso, mas não somos a favor de que alguém use o Poder Judiciário, use o Ministério Público contra a Constituição, contra a democracia e contra a justiça. Essas pessoas são lobos traiçoeiros vestidos ou togados ou vestidos ou travestidos de como se fossem cordeiros e na verdade estão atacando as nossas instituições. Para terminar, senhores, porque vou ter que sair para poder pegar um avião, dizer que nós vamos dizer a todo mundo nas nossas ruas, nas nossas casas, no nosso trabalho, que defender o Lula
dessa sacanagem que foi feita com ele. Defender o Lula desse ato de arbítrio, esse sequestro que foi feito com ele, não é porque nós gostamos do Lula, e eu gosto dele. É porque nós gostamos da democracia. É porque nós não podemos abrir mão de tantas conquistas que nós tivemos aqui nesse país. Conquista de todo jeito, racial, de gênero, de todo tipo, ideológica. Hoje a gente pode falar ainda, comunista pode falar, viado, lésbica, homossexual, são respeitados. Os nossos irmãos africanos, os nossos irmãos negros estão tendo acesso às universidades. De modo que, então, quando nós defendemos o Lula, ou uma pessoa importante, porque o Lula? Porque é um símbolo. Porque o Lula é um importante nesse país e foi dito para o mundo inteiro. Portanto, vamos dizer aos coxinhas, vamos dizer a essas pessoas que pensam que atacar o Lula é atacar só o PT. Em 88, não se consegue regulamentar uma linha. Se falar em marco regulatório dessa imprensa, é falar em censura. Não queremos censura codíssima nenhuma, nós queremos... Parabéns, senhor. Vamos lá, dando sequência. Queria registrar a presença do pessoal da Vera, da Ecovox TV, e agradecer a todos os profissionais que estão envolvidos nas transmissões, porque não é só uma. A Fundação Perseu Abramo está transmitindo aqui, mas tem uma série de entidades, de coletivos, de sites que estão replicando. Então a gente está com milhares e milhares de pessoas nesse momento assistindo o que está acontecendo em São Paulo. Isso é importante, é muito importante, porque no momento onde a gente tem o Estado de Direito em xeque, eu quero frisar isso, eles estão colocando em xeque, não é um partido político, não é uma liderança de esquerda, eles estão colocando em xeque, não é o Edu Guimarães, é a liberdade de todos nós, é o Estado de Direito, as garantias individuais. É preciso escolher um inimigo também, e eu acho que não tem inimigo melhor do que a Rede Globo de televisão, que é a central do golpe. Eu fiquei sabendo, Paulo, que está se discutindo na coordenação dos movimentos sociais que o ato do dia 18, ao invés de ser na Paulista, seja em frente à Globo. Todos os movimentos sociais para frente da Globo. É difícil chegar lá, mas a gente chega. O povo não é bobo. Abaixa a Rede Globo. A cobra vai fumar. Se eles querem disputa, eles vão vir, mas vai ter resistência. Resistência que começa amanhã com a grande concentração e marcha das mulheres contra o golpe em todo o país, aqui em São Paulo, no MASP. As mulheres têm sido mostrado que horas? 16 horas, MASP em São Paulo, mas eu sei que tem em todo o país manifestações de mulheres. As mulheres têm se mostrado nesse processo de lutas aqui dos últimos anos fundamentais. Elas organizaram manifestações lindas em todo o Brasil já nos últimos anos. Eu tenho grande expectativa, a gente tem que fortalecer, não como protagonista, mas fortalecer ali apoiando essa luta das mulheres no dia 8 amanhã, porque é uma luta de todos nós também, porque é contra o golpe. Além disso, tem o que aqui mais? Reforçar, a gente se perde. Dia 13 está lá, é o dia, é verdade, já falei, Praça Roosevelt. Já falei. Então, Globo é dia 18. Com todo mundo. Mas agora eu quero passar a palavra para um guerreiro. Isso, exatamente, você já cantou a bola. Um guerreiro, lutador incansável, que fez no seu governo, lá no Paraná, uma luta cotidiana contra os monopólios da comunicação, que os enfrentou, que os deixou sem dinheiro, que não botou dinheiro no bolso deles, senador Roberto Requião.
guerreiro, não. Eu prefiro a definição do Miro. A forma com que ele se referiu a todos os jornalistas presentes, às instituições, e ele o fez chamando-os de companheiros. Eu sou um companheiro de vocês. Companheiro é uma palavra que vem do italiano, do latim, e que significa com pane, com pão. Companheiros são aqueles que, sentados a uma mesma mesa, repartem o pão. O pão doce e farto dos bons momentos e o pão amargo e parco dos momentos difíceis, como os que nós estamos vivendo hoje. O que nos aglutina é esta visão. É uma visão nacional. É uma visão de Estado, de país, um desejo enorme de readquirirmos orgulho de sermos brasileiros. O Brasil está a uma troca. Está perdido. Nós estamos sem referência. Mas a linha foi dada. Gostei muito da intervenção da Jandira e de todas as intervenções feitas até agora. E eu estava aqui refletindo e vendo aqui a promoção do Barão de Tararé. Eu acho que há alguma coisa no ar, para parafrasear o Barão, além dos direitos e prerrogativas individuais escritos na Constituição. Direitos que foram arrasados de uma forma brutal, no caso da prisão desnecessária, do sequestro absurdo do companheiro Lula, nesses últimos dias. Mas nós temos que aprofundar mais o que está acontecendo, contra quem se organizam estas forças de direita. Quero conversar com vocês sobre isso. Dando uma olhada no mundo, na história recente do mundo, nós verificamos que depois da derrota do nazismo na última guerra, se consolidaram estados sociais, principalmente na Europa. Estados que levaram em frente ideias de proteção à natureza, consolidação das leis do trabalho, direitos humanos, direitos das mulheres, direitos das minorias e, fundamentalmente, leis trabalhistas garantindo o direito das pessoas que produzem e fazem funcionar a máquina do Estado. Pois muito bem, e me sopra aqui a Jandira, a Previdência, que é fundamental, ela se consolidou. Uma Previdência, Jandira, que hoje recebe da Hillary Clinton e do Ben Sanders uma atenção especial nos Estados Unidos, quando aqui no Brasil, forças que nós imaginávamos ser de esquerda querem liquidar com ela. Mas vejam, há um ataque ao Estado Social, não só aqui no Brasil, há um ataque no mundo. É o que o Papa Francisco tem afirmado muitas vezes, o domínio de Mamon. E Mamon, palavra hebraica, que se mantém como tal na Bíblia até hoje, não significa nem diabo nem outro Deus. Mamon em hebraico significa dinheiro. E a Bíblia e o Papa repetem de uma forma ampla, não se pode servir a dois senhores, a Deus e a Mamon. É o dinheiro, o capital financeiro que se organiza contra o Estado Social. A precarização do Estado é o primeiro objetivo. O Estado passa a ser um gendarme, um Estado policial, para reprimir as revoltas populares diante da opressão do dinheiro. O poder todo é colocado no Banco Central Independente. Primeiro, bancos centrais nacionais, numa visão de um único banco central do mundo globalizado e do governo único no planeta a serviço do capital. Esse é um pé de uma trilogia. O segundo pé é a precarização do parlamento, que se faz com o financiamento de partidos e campanhas. Partidos não têm mais programa, não têm mais parlamentares, todos obedecem aos seus financiadores. Como dizem os gaúchos, se transformando em meros mandaletes do dinheiro que financia os seus partidos e as suas campanhas. Essa precarização do Congresso
sofreu uma resistência. Eu e a Jandira participamos dela. E conseguimos pôr um limite nisso. Um limite que acabou sendo oficializado pelo Supremo Tribunal Federal. Mas o terceiro tripé do esforço maldito do capital pela superação do Estado Social é a precarização do trabalho. É o fim das leis trabalhistas, o fim da consolidação das leis do trabalho no Brasil, e atrás disso tudo vem as privatizações. Lindbergh, é a privatização do petróleo. Petróleo que é objeto de uma guerra geopolítica, de países ricos e fortes que querem o domínio absoluto das reservas, mas que é apresentado aos brasileiros e a alguns tolos no Congresso Nacional como a possibilidade de investimentos das sete irmãs, investimentos que a Petrobras não poderia fazer. Lê do engano, mentira absoluta. Ninguém investe no petróleo hoje. Depois que os Estados Unidos inventou shale gas e jogou para baixo o preço para atingir a Rússia, o Brasil, a Venezuela, o Irã e o Iraque e estabelecer o domínio geopolítico absoluto das reservas. Vamos extrair o petróleo agora, porque amanhã pode não servir mais para nada. Petróleo não é só combustível, que move 95% dos transportes no planeta Terra hoje e vai continuar por muito tempo. O petróleo se compõe de mais de 3 mil derivados que influenciam a indústria de uma forma amplíssima. Não haverá neste plenário uma pessoa que não use na sua vestimenta ou em algum objeto de seu uso pessoal um produto que não seja derivado do petróleo. Mas a tolice passou pelo Congresso, o José Serra tinha prometido a Chevron e conseguiram derrotar uma proposta que estava derrotada em plenário, lamentavelmente, com o apoio dos nossos companheiros do governo federal. O nosso score era 40-29, na ponta do lápis, derrotaríamos a brincadeira do Serra liminarmente. Mas daí veio a ordem da Casa Civil, do Wagner, do Berzuini e do raio do ministro Eduardo Braga. E toda a base ligada ao governo muda de lado. Se a Dilma quer, por que não? E nós fomos simplesmente derrotados. Mas junto com isso, junto no Senado sim, toda a base. Não, a base, o PT não votou praticamente, o PCdoB teve com a gente. Mas quando eu falo na base da Dilma, é uma base semifisiológica que se lucupleta de cargos no governo e que não tem uma preocupação geopolítica, que não tem uma visão macro do país e que vota como votou com a ordem dada pelo Berzuini entregando o petróleo brasileiro. Uma luta que a Jandira vai se encarregar de continuar com mais sucesso do que nós, na Câmara Federal, e com apoio da mobilização do Brasil consciente na rua. Mas daí vem, junto com isso, o fim das estatais, que devem ser transformadas em sociedade anônima, com propostas, algumas, de uma ingenuidade inacreditável, de tão tola. Vamos proibir políticos de participarem de uma estatal. Não podem participar do Conselho. Meu Deus, estatal é um braço de governo para desenvolver uma política social ou econômica. Ninguém mais adequado do que um quadro ideologicamente motivado, filosoficamente mobilizado. E querem proibir também que pessoas que passaram pela liderança sindical possam participar disso na contramão do capitalismo cooperativo da Alemanha, que obriga inclusive os conselhos das empresas privadas a manterem quadros sindicais. Uma tolice total. Mas vem um pacote de medidas que pretende proibir, por exemplo, o endividamento do Brasil, pondo um limite no endividamento do país, mesmo durante a crise. É a revogação das ideias do Keynes. É a impossibilidade definitiva de uma política anticíclica. É uma visão entreguista que deixa ao Brasil uma única saída, que é a sua globalização e a sua privatização. E ela é defendida, inclusive, pelo presidente do Senado, Renan, Aécio, PSDB e alguns quadros
por tolice ou por um entreguismo confessado, como o revelado pelo WikiLeaks em relação ao José Serra. E a coisa caminha dessa maneira. Então, o que nós vemos nessa história toda? Nós vemos a imprensa fazendo a crítica da Petrobras, não dos ladrões da Petrobras, que eu tenho certeza que cada um dos companheiros aqui nesta plenária quer ver na cadeia, mas da Petrobras. A empresa é incompetente, a Petrobras não pode continuar, então ela deve ser privatizada e entregue a um dos sete bandidos, das sete irmãs que operam o petróleo no mundo. Nós estamos vendo um pacote. Portanto, Miro, eu não acredito que o problema seja só o Lula. O Lula, com os seus incríveis acertos e alguns enganos que cometeu, como qualquer pessoa cometeu, é um engano e é um símbolo das mudanças feitas no país nos últimos anos. Mas o objetivo que se pretende atingir é o Estado brasileiro. É o fim da possibilidade da existência de qualquer projeto nacional e soberano. E é por isso que o caminho é a mobilização. Não é para o enfrentamento nas ruas, mas é para uma posição consciente, consistente, informada e programática de resistência a essa direita orquestrada internacionalmente através dos meios de comunicação. A mídia é um instrumento de amortecimento da consciência nacional. A mídia é um instrumento de precarização da utilidade do Estado Nacional, do Congresso e das leis que protegem os trabalhadores e o trabalho. Nós temos que ir à frente. Quando saio para defender o Lula em relação à sua prisão, eu enfrento uma parada muito dura. Antes de ontem, eu fiz isso no Congresso do meu partido, PMDB, no Rio Grande do Sul. Paraná, Rio Grande do Sul, Santa Catarina e Mato Grosso. Eu praticamente fui apedrejado na tribuna, mas posteriormente fiz aprovar no plenário um projeto mais ou menos em cima do combate a esse tripé que eu expus a vocês. De um lado, o ódio inconsciente, programado, o PT é culpado por tudo, o Lula é o bandido, mas quando você sai desta mobilização estabelecida pela mídia televisiva, principalmente, você consegue raciocinar. Fiquei satisfeito com o Lavener. Não é o Ministério Público inteiro que está fazendo o que faz o Ministério Público da Lava Jato lá no Paraná. Nós temos que ter uma visão ampla nesse processo. Um pouco da visão do Gramsci não faz mal a ninguém. Nós temos que, como companheiros, mobilizar todos os companheiros que têm o Brasil no coração, que tem na história pessoal e das suas famílias a luta pela Petrobras, a luta pelos direitos trabalhistas, a luta para quebrar a hegemonia da direita e, num determinado momento, colocar o Lula no governo. Não foi tudo o que eu gostaria, mas foi o possível naquele momento. E nós temos que, na rua, sim, sustentarmos esta posição. Na rua, minha gente, não esperem nada do governo, não esperem nada do Congresso Nacional. É mobilização e pressão. Só o que pode mudar esse quadro. Quem que vai chamar agora? Guto. Guto pela canagem. Só registrar a presença de um poderoso blogueiro, Paulo Moreira Leite, companheiro Paulo Moreira Leite. E a presença da companheira... Paulo Moreira veio direto de Brasília para o ato. E a presença da companheira Ângela, da União Paulista de Estudantes Secundaristas. Passar a palavra agora para o companheiro Guto, da Federação Nacional dos Jornalistas. Oi? Pessoal, é o seguinte, nós estamos indo para os finalmente. Nós estamos a 1h15, 1h20 de atividade aqui, estamos indo para o finalmente. Temos essa parte da mesa... Temos a fala dos blogueiros e depois vamos abrir uma pequena fala. Nossa ideia é encerrar no máximo 15 para as 10, porque aqui é um prédio residencial. Tudo bem? Então, Guto. Obrigado. Boa noite a todos.
aqui. É um prazer estar recebendo todos vocês. Eu estou aqui em nome da Federação Nacional dos Jornalistas. O nosso presidente já foi esclarecido aqui. Ele teve um problema lá no Rio Grande do Sul. Ele é gaúcho também, não pôde vir. Eu estou aqui substituindo meio no improviso. Mas é preciso salientar que a função da Federação Nacional dos Jornalistas e dos sindicatos é a defesa dos jornalistas e do jornalismo. Isso é essencial para a gente pensar, porque nós, ao ceder esse espaço, ao somar com todas as forças que estão fazendo esse enfrentamento, nós estamos defendendo a profissão de jornalista, como falou o Paulo, e o bom jornalismo, porque não existe possibilidade da dignidade profissional do jornalista se a gente não trabalhar o jornalismo como aquela situação ética, como aquela esfera ética da sociedade que a gente sempre salienta nas nossas falas. É importante também dizer que está claro, isso foi muito bem colocado aqui por todos que me antecederam, brilhantemente, existe, claro, claramente, um movimento orquestrado para atingir os fundamentos da nossa democracia, os fundamentos da liberdade que foi duramente conquistada, e ela está atacando um fundamento dessa mesma liberdade, dessa mesma democracia, que, aliás, é um fundamento liberal, que é o fundamento da liberdade de opinião. A liberdade de imprensa, eu tenho dito isso, ela decorre da liberdade de opinião. Não pode existir liberdade de imprensa se a liberdade de opinião, que a antecede, inclusive historicamente, não estiver preservada no Estado Democrático de Direito. Portanto, defender, seja blogueiro, seja jornalista na internet, ou seja qualquer cidadão que expõe a sua opinião na internet, é fundamental para a democracia. Não concebe uma sociedade democrática avançada se o direito de discordar do poder não estiver assegurado. Aliás, a liberdade de expressão nasceu para que você pudesse falar mal do rei ou do papa sem ser condenado à fogueira ou sem levar chicotada. Então, é essencial a preservação desse direito, e os jornalistas querem se somar todos para preservar esse direito. Mais um ponto importante que é essencial que a gente aborde aqui, porque vai ser fundamental na grande mobilização nacional que nós estamos fazendo, pretendemos fazer, que as forças democráticas do país inteiro estão se organizando. Os movimentos não só estão sendo feitos a partir de organizações, como muitas das que estão aqui, mas existe um movimento espontâneo de cidadão se posicionando contra essa situação. Grupos se organizam para intervir. Nem todo o nosso movimento é o movimento organizado. É bom que não seja assim, porque isso cria a consciência cívica dessa nação sobre a importância da democracia, sobre o papel que nós temos a cumprir. Mas é importante, nesse debate, salientar duas posições. Primeiro, que a grande imprensa, como disse o Paulo, ela nos dá emprego aos jornalistas, mas ela também controla o mercado do ponto de vista econômico. Isso é péssimo para o nosso trabalho. E ela conseguiu esse poder de controlar o mercado de trabalho não porque ela se beneficiou da ditadura militar, porque ela se construiu junto com a ditadura militar. As empresas que hoje estão atuando no mercado de comunicação, elas estão aqui porque elas foram aqui que se construíram no período da ditadura. Aquelas que não se conseguiram se consolidar desapareceram. Os grandes grupos de mídia, antigamente não se falava mídia, de comunicação, que não se tornaram sócios e que não foram beneficiados da ditadura, desapareceram no Brasil. Rede Tupi, não só a Rede Tupi, diários associados, centenas de jornais pelo Brasil afora. Eles morreram durante a ditadura porque não se associaram à ditadura. E hoje a imprensa
quer impedir que novos veículos surjam que não sejam os mesmos sócios desse condomínio. Isso é importante. E a prova está aqui. E vou encerrar dizendo que um outro ponto abordado aqui, que é essencial para a nossa organização, é a consciência de que o movimento contra a democracia é um movimento internacional. Ele é um movimento que se repete em todas as democracias da América Latina. Não é um fato isolado no Brasil o que está acontecendo. É um movimento que tem origens internacionais, porque procura atacar, e o senador Requião deixou isso bem claro, e eu vou encerrar com isso, ataca a soberania nacional. O fundo em questão é a soberania nacional que está ameaçada, e para isso é necessário destruir símbolos de uma nacionalidade democrática, de uma nacionalidade popular do povo brasileiro. Por isso que está ocorrendo esse ataque, é por isso que esse ataque vai continuar, porque o objetivo é a nação brasileira, é dobrar a soberania nacional, fazer com que nós continuemos sendo entidades ao capital internacional, ao poder central. Sabendo disso tudo, a gente vai continuar com a organização, e o Sindicato dos Jornalistas e a Federação Nacional dos Jornalistas vai continuar ao lado dos jornalistas e da população brasileira em luta pela consolidação da democracia. Obrigadão, Guto. Passar a palavra para a companheira Nádia Campeão, vice-prefeita de São Paulo. Bem, boa noite a todos os companheiros e companheiras. Queria falar umas brevíssimas palavras aqui a vocês. Em primeiro lugar, eu queria me somar ao senador Requião nessa defesa apaixonada que ele faz da nossa Petrobras, que está novamente sob ataque. A direita brasileira não vai desistir de atacar a nossa empresa, e nós temos realmente que defendê-la sempre com esse conteúdo que o senador apresentou aqui. Mas eu acho que nós poderíamos abordar muita coisa nessa noite, né? Porque, como dizia a canção do João Bosco, as tenebrosas transações, né, contra o Estado de Direito e contra a democracia brasileira são muitas. E o que nós vimos na sexta-feira foi realmente revoltante, foi indigno, foi uma provocação contra a democracia brasileira. Mas eu acho que essa noite nós devíamos destacar isso que tem sido uma ameaça cada vez maior, e realmente ela vai tirando o nosso oxigênio, e nós todos temos que estar aqui agradecendo e, mais do que nunca, homenageando a coragem desses lutadores que são os nossos blogueiros e esses que lutaram nos últimos anos para levantar a bandeira contra o monopólio da mídia brasileira. Porque o que nós estamos vendo cada vez mais nos ameaçando é essa opressão da mídia brasileira, né? Nós já lutamos contra a opressão do capital, contra a opressão do latifúndio, contra a opressão da ditadura, né? Contra a opressão do machismo, contra a opressão das fábricas, né? Contra tanta opressão que o Brasil já passou, né? E agora nós temos essa opressão da mídia que nos sufoca, né? Que nos acompanha desde as primeiras horas da madrugada, durante o dia inteiro, né? A gente, antes da gente dormir, a gente é acompanhada por ela 24 horas por dia, penetrando na consciência, né, das pessoas do Brasil inteirinho, né, por onde esteja o nosso povo, penetrando em cada momento, dizendo o que se deve pensar, como se deve raciocinar, né, e isso está fazendo um mal incrível, envenenando, né, o pensamento de gerações, e nós não podemos mais conviver com isso, né? Então, isso que foi uma ameaça que a gente enfrentava com certos instrumentos durante um momento, agora se transformou num perigo
muito, muito, muito importante e nós temos que enfrentar corajosamente, né? Então, eu acho que chegou a hora de transformar isso numa luta política como nós talvez nunca tenhamos feito até então, né? Então, eu queria realmente conclamar todos de que a gente se some em outro patamar a essa luta de enfrentamento ao monopólio dos meios de comunicação no país. Chegou a um ponto em que não é mais possível tratar como nós tratamos durante, talvez, esses... Desde 2002, né, nós tivemos possibilidades e oportunidades de transformar isso numa luta política maior e não fizemos, né? Acho que cometemos erros de não ter elevado essa luta a um outro patamar e chegou a hora de nós fazermos com os instrumentos que nós temos. Então, parabéns àqueles que enfrentaram essa luta e temos oportunidade de fazer agora. Então, todos os nossos movimentos daqui para frente, né, incorporar muito mais do que fizemos até então. E temos um mês pela frente muito duro, né? Então, a partir de amanhã, dia 8 de março, vamos enfrentar essa luta todos juntos, porque ela não vai ser, mole, não. Tá bem? Muito obrigada. Parabéns aí para todos. Companheiros, o último aqui da mesa, antes de passar para os blogueiros perseguidos, senador Lindenberg Faria. Companheiros, companheiras, eu hoje já chego aqui com sangue quente, porque eu venho do Senado e hoje à tarde a polêmica comeu solta lá. Tem um senador tucano paulista, chamado Aloysio Nunes Ferreira, que hoje eu falei para ele, merendão, trençalão! O espírito da pombagira incorpora nele, quando eu digo isso. E ele enlouquece. Enlouquece. Hein? Paulo Preto. Do, Paulo Preto. Espírito do Paulo Preto. Porque é impressionante, eles ficam histéricos. Eles, olha pessoal, eu acho o seguinte, a gente já foi muito frouxo. Chega. Agora não é hora de covardia. É hora de enfrentamento. E o ponto da seletividade das investigações, nós temos que bater o tempo inteiro. Eu quero saber, eles ficam loucos, que eles fazem a parte para mim. O último foi o Aécio Neves falando do Lula. Não, todos os brasileiros têm que ser investigados, não, não tem brasileiro inatingível. Eu perguntei, e o seu amigo, senador Aécio Neves? Que já foi citado por 3 delatores. 4 agora. Quem faz 3 gols no domingo ganha música no Fantástico. O Aécio por 4. O primeiro, o Youssef, disse que ele recebia propina de Furnas. Nem abriram. O segundo disse que ele era o mais chato em cobrar propina. Se fosse um petista ou alguém, quando eles abrem o inquérito, vai para a TV Globo. Quando é Aécio, a gente só soube quando arquivaram. E tem esse agora, que é gravíssimo, do tal do Fernando Moura, que diz o seguinte, do acordo da indicação de Dimas Toledo, que um terço da... Não estamos falando em campanha eleitoral, não. Propina, roubo, um terço da propina era do Aécio. Então, nós temos que cobrar, doutor Rodrigo Janot, porque não abre contra o Aécio do PSDB. Mas não é só. Não é só, e vocês sabem desses casos todos aí. O caso do Fernando Henrique Cardoso, a Miriam Dutra disse, aquele apartamento em Avenida Foch, em Paris, é do Fernando Henrique, o tal de Jovelino Mineiro, é testa de ferro dele. E a Brasife, que é concessionária de aeroporto, que pagava um mensalinho para o Henrique Amorim. E eu me pergunto, por que essa força-tarefa Lava Jato tem delação dessas empreiteiras todas? Alguém aqui é ingênuo para achar que esse modus operandi das empreiteiras era só da Petrobras? Por que não pergunta? Tem no governo de São Paulo? Tem no governo de Minas? Então, pessoal, chega! Nós temos que ir para cima. Eu acho, sinceramente, que o que eles fizeram com o presidente Lula abre um caminho para a gente. Porque foi claramente ilegal. Nós temos que bater nessa tecla. Hoje eles ficavam na defensiva no Senado. Ilegal, inconstitucional. Condução coercitiva só pode acontecer depois de você ser intimado e se negar a depor. Nós estamos... Duas vezes. Nós estamos tendo aqui, e eu queria chamar a atenção
de um depoimento do ex-ministro de Direitos Humanos do governo Fernando Henrique Cardoso, Paulo Sérgio Pinheiro. Ele diz o seguinte: temos hoje a República de Congonhas, da PF do Ministério Público. Com exibicionismo, Moro se equivocou justamente por fazer um bis da coreografia da República do Galeão. Não há nenhuma defesa que caiba para essa decisão desnecessária e autoritária. Agora, vamos além. Não é só a condução coercitiva que teve ilegalidades. Nós estamos beirando um caminho que pode nos levar, sinceramente, a um estado de exceção, onde direitos e garantias individuais possam ser suprimidos. Estão aí os vazamentos seletivos. Está aí também, pessoal, essas prisões preventivas. 8, 9 meses, 10 meses. É uma tortura para delatar. É medieval. Na ditadura também torturavam para delatar. Estão torturando para delatar. E o mais grave, quando delatam os tucanos, ah, não, não me interessa. Tem que delatar o PT. Vocês têm que delatar aqui o PT. É como se dissesse, está cheio de ladrões, ladrões delatores que saem cheios de dinheiro e vão para casa. Basta delatar alguém, mesmo que não tenha prova, que seja do PT. Eu estou preocupado com o país, porque nós tivemos uma recessão de 3,8%. E não sou eu que estou dizendo. LCA, consultoria, todos os organismos de consultoria falando que algo em torno de 2% dessa recessão está ligado à Operação Lava Jato. Eu quero que investigue tudo. Nós não estamos contra investigação. Agora tem que ser investigações sóbrias, que caminhem, que peguem todos. Se eles quiserem passar o Brasil limpo, nós vamos aplaudir. Vão para todos os lados. Agora, do jeito que eles estão fazendo, nesse espetáculo, junto com a Rede Globo, a revista Veja, que é essa associação, setores do aparato do Estado, do Ministério Público, da Polícia Federal, do Judiciário, aliados à Rede Globo e à revista Veja, e a Rede Globo a gente sabe, que nunca teve apreço pela democracia, surgiu, se criou no meio da ditadura militar, a Rede Globo pouco está se lixando, se está ferindo o Estado Democrático de Direito. Então eu chamo a atenção de vocês para essas questões aqui também ligadas à economia. E o senador Roberto Requião foi muito feliz. O que eles querem é a restauração do neoliberalismo. Eles têm um plano e não querem restaurar o neoliberalismo em 2019. O maior golpe que pode estar sendo construído é a tese deles renderem a presidenta Dilma, que é isso que eles querem fazer. Hoje, através da Agenda Brasil, que junta Renan Calheiros com o PSDB, eles construíram uma pauta. O professor Marcos Nobre está chamando isso do novo centrão. E a pauta é uma pauta com propostas claras. A primeira foi o pré-sal. A segunda é um projeto de lei de responsabilidade das estatais, que abre caminho para a privatização de tudo que é empresa estatal de uma vez só. Federal, estadual e municipal. Depois tem o projeto, é o terceiro ponto da pauta do Senado. Projeto de Banco Central Independente. Um mandato fixo de 4 anos. 2 anos no mandato de um presidente e 2 no outro. Eu pergunto, de que vale eleger um presidente da República se você não pode nomear o presidente do Banco Central? Se você é eleito presidente da República dizendo, olha, eu vou mudar essa política monetária, vou baixar os juros. E se o povo concorda, e aquele presidente é eleito, ele não pode indicar o presidente do Banco Central. Tem um conjunto de propostas de retirada de direitos de trabalhadores. É isso que nós estamos vivendo nesse momento. Eles estão querendo aproveitar a fraqueza do governo para render a Dilma. Infelizmente, no caso do pré-sal, o que houve foi isso. Foi pressão do Renan e do PMDB do Rio. O que eu queria aqui dizer para a Dilma é que a Dilma não pode se render a essa pauta. Dilma tem que estar do nosso lado, do lado dos movimentos sociais. E digo mais, para tentar concluindo, e digo mais, Miro, para tentar ir concluindo, é fundamental que a companheira Dilma agora reorganize sua pauta para o próximo período. Nós estamos em guerra. Não dá nesse momento para colocar uma pauta de reforma da Previdência e de uma reforma fiscal que congela até a política de valorização do salário mínimo. Isso é atirar contra nossas bases, é atirar contra a turma que está indo para a rua,
que está indo para o enfrentamento com a direita. Então é fundamental que Dilma tenha essa compreensão. Companheiros, e eu vou encerrando, Miro, agora, dizendo o seguinte: é hora de construir uma outra agenda. Nós devíamos ter feito, no começo do governo Lula, o fim do financiamento empresarial, a reforma, a democratização dos meios de comunicação. O Requião conta uma história que eu custo acreditar até hoje. Mas como é público, eu vi numa entrevista com Paulo Henrique Amorim, Miro, desculpa, só para... que o Requião disse que no primeiro ano, nos primeiros meses do governo do Lula, foi apresentar para o Lula uma proposta. Presidente, joga tudo em TV pública. Não gasta dinheiro patrocinando a Globo, a Veja, esse pessoal todo. Diz que o Lula gostou da proposta. Disse, sobe um andar e vai conversar com o Zé Dirceu. Olha o grau de ilusão. E o Requião foi conversar com o Zé Dirceu. E Zé Dirceu olhou para ele e disse, Requião, Requião dizendo sobre uma TV pública. Requião, nós já temos a nossa TV. E o Requião perguntou, qual? A Rede Globo. Parece hoje, pessoal, uma maluquice. Parece hoje uma maluquice, mas a gente viveu isso. Então, eu acho que é fundamental a construção de uma nova pauta da esquerda, que passe pela democratização dos meios de comunicação, pela tributação dos mais ricos, para acabar com esse absurdo, porque você sabe que o Bernie Sanders, Paulo Henrique Amorim, ele mira Wall Street. O nosso Wall Street aqui no Brasil, sabe o que é? É o Banco Central, essa política de juros altos, que nos fez pagar mais de 500 bilhões de juros no ano passado. E eu encerro trazendo uma preocupação, dizendo, Miro, que eu estou aqui primeiro pela importância de vocês nesse momento. Eu acho que a gente vive um momento histórico. Daqui a 30, 40 anos, a gente vai visitar essas páginas que nós estamos vivendo nesses dias de hoje. Eu hoje, qualquer publicação que a gente sai num blog desse, tem 1,5 milhão de alcance, tem 2 milhões de alcance. Né? Vocês têm um papel grande nesse momento que nós estamos vivendo. E eu queria só problematizar uma coisa, sobre os atos dia 13, 18, o que seja. Pessoal, a gente tem que tomar uma decisão conjunta. Eu só peço, e se for para ser dia 13, não pode ser fraquinho, não. Aí você tem que convencer a CUT a mobilizar, mesmo que seja em outro lugar. Você tem que convencer o MTST a mobilizar. Eu só falo isso, sabe por quê? Porque o voluntarismo vai contra a gente. As pessoas estão com muita vontade de ir, mas se for desorganizado com pouca gente, vai ser ruim, porque eles vão comparar. Então eu sei o seguinte, é preciso unificar nesse momento. A gente não pode tirar tudo da nossa cabeça, porque a gente quer ser bem intencionado, aí vai fazer um ato, aí não tem tanta mobilização, aí eles comparam e matam a gente. E Miro, eu garanto que eu estou encerrando agora. Mas é que, deixa eu falar sobre isso, é que eu estou por aqui com a Marina Silva. Ok. Ok. E venha! Marina! Marina, veja, Marina ir para a imprensa, ela nos conhece. Ela sabe que a tradição nossa da esquerda é de uma esquerda democrática, que vai para as ruas e luta democraticamente. Nunca, ela nos conhece. Então ela ir para os jornais e falar de milícia do PT, se somar a Merval Pereira, que ontem falou no exército para se proteger contra as milícias do PT. Vergonha, Marina! As milícias que estão se armando, as milícias que estão se armando, não são do PT, são do Bolsonaro, que está em aliança com o PSDB no dia 13, com delegados postando armas no Facebook. Hoje, o secretário do PMDB do Rio Grande do Sul postou nas redes, tem que tratar petista com tiro, bala, cacetada. Foi isso. Então, Marina, tenha vergonha, nos respeite. Você conhece a nossa história, sabe que nós não somos assim. Tenha coragem e fale da direita fascista. Valeu, pessoal, vamos à luta. Pessoal, é o seguinte, nós estamos indo para a reta final da nossa atividade. Essa atividade foi organizada para repudiar a censura da Globo, censura que começou com as notificações a esses 4 sites e blogs que eu já me referi, censura que prossegue agora com perseguição a um quinto blog, não é isso?
Então esse ato foi organizado para repudiar a censura da Globo e para reafirmar a nossa posição em defesa da liberdade de expressão, da verdadeira liberdade de expressão, do verdadeiro jornalismo. Nós vamos passar agora nessa reta final para três companheiros que estão aqui, que estão sendo perseguidos, que foram acionados, para que eles falem rapidamente. Eu já vou pedir uma desculpa. Algumas pessoas pediram para se inscrever na sequência. Então, os companheiros de Advogados da Democracia pediu também para falar, não é isso? Eu acho que nós não vamos ter tempo em função do horário do prédio. Eu peço desculpa mesmo, mas é que acabou que acumulou bastante aqui. Tá, então uma exceçãozinha para a rede jurídica em função da defesa da blogosfera, é isso? Tá bom. Então, rapidinho, companheiro Fernando Brito, um dos que está fazendo a maior investigação sobre a Globo, do blog combativo, blog Tijolaço. Eu vou ser rápido e dizer, primeiro, que essa não é uma investigação pessoal, mas foi produto de um trabalho coletivo do Viu Mundo, Conceição Lemes e Azenha, do Diário do Centro do Mundo, da Helena Stefanovic e também, quem está me fugindo aqui? Do Miguel do Rosário. Nós, jornalistas, tínhamos antigamente uma frase de que nós, jornalistas, não somos notícia. Nós não fizemos nada de extraordinário. O melhor retrato do que nós fizemos me foi dito num comentário de um leitor que disse: puxa, vocês em duas semanas descobriram tudo isso sem uma condução coercitiva, sem uma quebra de sigilo bancário, sem uma busca e apreensão, sem prisão opressiva, sem delação premiada. Como é que vocês conseguem? É porque é a nossa profissão. Não tem nenhum spotlight nisso aí. Essas coisas não são descobertas no Brasil, não é porque nós não tenhamos jornalistas, é porque nós não temos veículos de comunicação. Uma semana terrível de trabalho com isso veio se fechar com a loucura de sexta-feira. E sobre isso, eu queria dizer a vocês, aí já nem tanto como jornalista, mas como alguém que vive política há quatro décadas, duas décadas e meia delas ao lado do Brizola, eu quero dizer a vocês duas coisas. Em primeiro lugar, existem duas maneiras de se abolir a democracia representada na vontade popular eleitoral. A primeira, que hoje é inviável politicamente, é tirar o direito de voto, como a ditadura de 64 nos fez. A segunda é o que estão tentando fazer com a perseguição ao Lula, que em lugar do voto nos tiraram no candidato. Então nós temos que ser muito claros com a população e dizer assim: é o Lula sim o alvo, é o Lula porque é o salário mínimo, é o Lula porque é a habitação popular, é o Lula porque é o direito do trabalhador, é o Lula porque é a sua tua jornada de trabalho de 8 horas, é o Lula porque é teu direito de férias, é o Lula porque é a defesa do país, é o Lula o alvo da Operação Lava Jato. A segunda coisa é que o olho desse furacão é o sistema de comunicação, que faz o povo brasileiro se sentir como naquela síndrome de Estocolmo, apaixonado por quem o sequestra. Não cabe nesse momento mais nenhuma das vacilações que ao longo de mais de uma década, infelizmente, o governo petista teve. Agora é uma hora de vida ou morte. O não enfrentamento já nem mesmo nos garante, o enfrentamento não nos garante a vida. O não enfrentamento certamente nos assegura a morte. E nós não temos o direito de morrer, nem mesmo por desistência individual, nem mesmo por covardia pessoal, porque nós temos um dever para com o povo brasileiro e esse dever vai ter que ser cumprido. É isso que nós temos que dizer, e se nós formos corajosos, destemidos, como quem não tem nada a esconder,
como no quem não tem nada a perder. Graças a Deus não tivemos publicidade estatal. Graças a Deus. Dobrem a língua se me disserem que eu sou um chapa branca. A gente vai enfrentar. Seja lá com que força estiver, seja com que tamanho tiver. E a coragem coletiva começa da coragem individual. Começa do exemplo pessoal. A nossa segurança é o nosso combate. Não haverá segurança para nós nos acolhendo, cedendo às imposições que eles fazem. Vou terminar. Podemos atuar com inteligência. Quando o doutor João Roberto Marinho me notificou, sem validade jurídica nenhuma, uma porcaria de um e-mail, tá bem, doutor João. Ajuda, então, a descobrir de quem é a casa em Paraty. E dias depois, eles estavam ali, miando. Dizendo, não, nunca foi nossa, podemos provar, era do seu fulano Alexandre Chiapeta, nós não temos nada com isso. Porque eles têm vergonha do que fazem. Porque sabem que o que fazem é sujo. E nós vamos mostrar muito mais. Que não é uma casa. É uma imobiliária inteira. Dezenas, centenas de terrenos públicos apropriados por essa gente. Um abraço, obrigado a todos pela solidariedade. Passar a palavra para o companheiro Paulo Salvador, da Rede Brasil Atual, que tem feito um belíssimo trabalho de jornalismo. Paulo, eu vou fazer o papel de chato, aviso com 3 minutos, pode ser? Muito bem. Vou na linha da Jandeira, fazer uma reflexão, segurar um pouco o discurso para a gente poder construir ideias. Primeiro, eu quero dar os parabéns e um abraço a toda a equipe da Rede Brasil Atual, da Revista do Brasil, da TVT, né, e da Rádio 98.9. Está aqui o Paulo Donizete, eu já vi várias pessoas aqui, nós estamos com uma equipe aqui também cobrindo, pelo trabalho que foi feito nos últimos 15 dias, mas que já vem há 9 anos. Quando nós recebemos a notificação, e uma notificação nada é mais que o nome empolado de uma carta, ou agora de um e-mail, nós reagimos que nem o Lula, né? Enfia. Mas, depois nós olhamos, eu olhei aquela peça e falei o seguinte, e nós temos, assim, ainda mais vindo João Roberto Marinho, não publicaríamos, se fosse de um cidadão, um companheiro que estivesse polemizando com a gente, nós até publicaríamos. Mas de João Roberto Marinho não iríamos fazer isso daí. Mas depois nós olhamos aquela peça e vimos o ridículo que era a afirmação. E expusemos. E aí tem uma expressão, não lembro se foi do Fernando ou do Rosário, que ele escreve assim, ponto final. Hora que aparece a Paula Marinho, né, Fernando? Ponto final. E aí o ponto final. E aí as pessoas falam, não, eu vou passar primeiro para a mídia. Aí eu olho e falo, mas que lugar está, né, esse companheiro? Outros que também têm poder de decisão e que falam, olha, eu tenho uma verba publicitária e vou pôr na Globo. Aqui, no nosso entorno, não estou falando de outro planeta, mas aí a gente tem a TVT, que é um processo de construção, a Rádio 98.9 aqui em São Paulo, nós colocamos 7 horas de programação na sexta-feira, na luta da democracia, vários de vocês estiveram lá, eu agradeço aqui à disposição de falar,
começamos a resistência da democracia e fizemos a diferença colocando pessoas, sinalizando o que estava acontecendo no dia a dia. E depois a TVT, como vários outros, né, jornalistas livres, mesmo ninjas, vários blogs, todo mundo aqui fazendo a história da construção, nós conseguimos construir um discurso que muita gente, quantas pessoas nunca tinha visto o Lula falar da forma como ele falou na sexta-feira. E a gente conseguiu colocar isso no público, e não é só o índice de audiência que está lá, mas a qualidade e a qualidade política que isso se repercute, até a ponto da Jararaca entrar para a história. Esse é o nosso trabalho. Obrigado. Pessoal, a gente está com horário super avançado, mas eu queria... Nós estamos vendo um momento muito complicado, né? E nesse momento muito complicado, eu acho que tem uma pessoa que está sendo violentamente agredida por ter feito jornalismo, por ter divulgado algo que chegou às mãos dele, e como mensageiro e não como mensagem, agora está sendo violentado, inclusive com publicação do nome do seu blog no jornal O Globo, com ameaça pública pelos procuradores na coletiva, naquela vergonhosa coletiva de imprensa, que eles não tinham nada para apresentar para fazer a condução coercitiva do Lula, e que tem sido vítima de piadas infames de blogueiros, penas pagas dessa organização mentirosa que é a Globo. Eu queria pedir uma salva de palmas especial para o nosso colega companheiro Eduardo Guimarães. Uhul! Obrigado, pessoal. Bom, nós estamos... Obrigado. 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 Obrigado, pessoal. Olha, infelizmente, apesar do clima de festa que nós estamos aqui, porque é sempre uma festa a gente poder reunir amigos, pessoas que têm ideais que, se não são iguais, são muito parecidos, mas infelizmente nós estamos vivendo um momento muito triste para o Brasil. Eu costumo dizer que eu cresci numa ditadura e eu tenho medo nesse momento de terminar meus dias numa ditadura. E o que é triste constatar nesse momento é que o Brasil ele se encontra na seguinte situação. O que define para mim a democracia, na minha opinião, eu acho que na de muita gente aqui, é a lei valer para todos da mesma maneira. A democracia, eu acho que muita gente há de concordar que é isso. É a lei valer a mesma coisa para todos. E todos sabemos que não é o que está acontecendo no Brasil. A lei não está valendo da mesma forma para todos. Agora há pouco, brilhantemente, o Lindbergh falou sobre esse assunto. Eu só quero lembrar para vocês o seguinte. Nós temos visto nos jornais essa questão da antena da Oi, que foi dada de presente para o presidente Lula, que está a alguns quilômetros de uma propriedade que dizem que é dele. E isso está sendo tratado como um escândalo. Veja, o governo de Minas Gerais, com o dinheiro do povo de Minas Gerais, colocou um aeroporto dentro da fazenda do Aécio Neves e isso não foi nem investigado. O governo falou que deu as teles. Fernando Henrique, ele arrecadou dinheiro para montar o Instituto Fernando Henrique dentro do Palácio do Planalto. Vocês imaginem o Lula recebendo dinheiro para montar o Instituto Lula dentro do Palácio do Planalto. Eu acho que iam fazer, olha, vamos fazer uma exceção, vamos instalar a pena de morte para o Lula e depois a gente tira a pena de morte, se tivesse acontecido isso. Muito bem, o que eu só queria dizer para vocês é o seguinte, a Rede Globo ela está construindo uma narrativa que eu só quero concluir aqui o que eu vou falar com isso, que é uma narrativa absurda. Ela disse, inclusive, no Jornal Nacional, que, vamos convenhamos, é um absurdo, usar uma bomba atômica para matar uma pulga. Ela pega, a pulga, no caso, seria eu. Tá certo? E uma pulga barbada ainda agora. Uma pulga chata. Então, essa bomba atômica, o que é que diz essa bomba atômica da Globo para matar a pulguinha aqui? Pessoas ligadas a Lula.
pessoas ligadas a Lula. Olha, eu gostaria de ser mais ligado, porque o Lula é um grande homem, né? Eu gostaria de ser ligado ao presidente Lula. Eu nunca estive na casa dele. Eu não conheço a senhora dele. Tá certo? Eu conheço dois ou três dos filhos dele. E estivemos aí, eu acho que eu estive até hoje 8, 10 vezes com o Lula, assim, muito. Gente, eu gostaria que tivesse sido mais vezes, porque o Lula é uma figura admirável. Mas essa narrativa que pretende dizer que você recebe uma bomba, nós estamos no sindicato dos jornalistas. Nós estamos no sindicato jornalista, só tem jornalista aqui, tá certo? Jornalista recebe uma bomba. Qual é a primeira coisa que ele faz? Uma bomba envolvendo um dos políticos mais importantes do mundo. Qual é a primeira coisa que ele faz? Tem aqui um professor de jornalismo. Vamos consultar, vamos ouvir a pessoa citada. Eu vou lá e ouço, olha, Instituto Lula, recebi uma denúncia assim, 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 tal. E toda a imprensa paulista, segundo a minha fonte, que eu tenho isso gravado, registrado, em áudio, tá certo? Toda a imprensa paulista tem esta decisão do juiz Moro. Toda a imprensa paulista. Por que que nós não podemos ter? O que é que qualquer jornalista faz se tem uma relação detalhada de uma operação que vai vazar e que você fica sabendo que toda a imprensa tem? Eu escrevi um post cujo assunto é: a imprensa paulista tem um vazamento da Lava Jato. E eu viro vazador. Então, tá certo? Então é isso, eu agradeço muito aí a solidariedade dos amigos. Obrigado e parabéns a todos vocês por esse ato lindo aqui. Parabéns aos brilhantes expositores aqui. Obrigado pela oportunidade, um abraço a todos. Para o seguinte, nós estamos indo para a reta final, fazer só mais alguns registros, registrar a presença do deputado federal Orlando Silva. Presença do companheiro Renan, coordenador nacional da União da Juventude Socialista, dizia o seguinte: parece que a entrada, os acessos para a transmissão da Fundação Perseu Abramo foram muito fortes e teve muita queda. Nós vamos disponibilizar a partir de amanhã já no YouTube todo o debate. Então, por favor, nos ajudem a divulgar o debate. Por favor, repassem esse debate nas suas páginas, nas suas redes. Tá, só fazer um convite especial, nós vamos ter uma importantíssima plenária do Fórum Nacional pela Democratização da Comunicação, coordenada aqui por Rosane Bertotti, nos dias 21, 22 e 23 de abril. Então, as entidades que já estão cadastradas fazem um esforço de mobilização para essa plenária. E nós vamos passar a palavra para 2 minutinhos, para 2 pessoas importantíssimas. Antes disso, o Rovai queria fazer... Tá. Então, passar a palavra para o companheiro Demi. Demi Azevedo, 1 minutinho, Demi. Não posso deixar de cumprir a minha tarefa, que foi de trazer a posição de uma igreja cristã sobre esse momento brasileiro. E essa igreja é a Igreja Episcopal Anglicana do Brasil, que preparou um documento que eu vou resumir em 3, 4 frases. A primeira posição que a igreja assume nesse documento é a de considerar que o Lula está sendo utilizado como bode expiatório para todos os problemas ligados à Lava Jato e outras operações desse tipo. Segundo, a igreja lembra que isso não é uma novidade, que há um componente geopolítico, estratégico. Os Estados Unidos nunca aceitaram que uma liderança popular se tornasse realmente emergente na América Latina. E nós temos aqui entre nós um grande historiador que pode confirmar isso, o padre José Oscar Beuso. Então, tradicionalmente, quando surgia um líder popular, tratava-se logo de procurar eliminá-lo. Foi assim que aconteceu com Camilo Torres, com Caetano, na Colômbia também, e assim por diante. Mas o ponto semifinal dessa mensagem é o de lembrar que nós temos motivo para a luta, nós temos sustentação para a luta, que são os nossos companheiros que entregaram a sua vida
pela causa da democracia. A começar por Vladimir Herzog. Tiradentes, Zumbi dos Palmares, Chico Mendes, Carlos Marighella, Olga Benário, Yari Alvenberg e tantos outros companheiros e companheiras, muitos dos quais deram entrevistas coletivas aqui nesta sala. E para terminar mesmo, eu quero, aí sou eu que estou pedindo, não é a igreja. Quero pedir que preste atenção no papel dos idosos. Os idosos têm a sua forma própria de viver e de lutar. Não façamos como a sociedade capitalista faz, de segregar as pessoas idosas. Mas vamos fazê-los e fazê-las, torná-los e torná-los nossos conselheiros e conselheiras. E a luta continua e continuará sempre. Passar a palavra, então, para o companheiro dos advogados pela democracia, da democracia. Um minutinho. Boa noite, companheiros e companheiras. Vou dizer rapidamente, mas tenho que fazer a introdução. Nós somos um grupo de advogados que se juntou a partir da intimação do Lula para aquele depoimento perante o Ministério Público de São Paulo, que chegou ao ápice do que é o desrespeito ao Estado Democrático de Direito. Então, nós temos claro que duas coisas nos diferenciam dos bichos. Uma é falar, se comunicar, que é o que vocês falam. A outra é o Estado Democrático de Direito, porque fora disso é a barbárie. E a barbárie é a aproximação dos animais, da coisa mais repugnável, que é o que está acontecendo no Brasil. Diante disso, nós temos mais de 200 advogados estão mobilizados cotidianamente, discutindo no Facebook. Vamos ter agora um ato de juristas em Brasília, que seria legal se vocês pudessem divulgar, dia 10, no encontro dos companheiros do PCdoB, que é da Associação em Defesa da Justiça e da Cidadania. Tem aqui, já me antecederam, e falaram que existem a importância do direito e do que estão fazendo com a Constituição, todo mundo aqui está careca de saber. Mas a República e o Estado Democrático de Direito estão sendo atingidos em duas de suas bases fundamentais, que é o direito à comunicação, que vocês têm, que a Globo agora quer tirar. E o direito à comunicação é um direito fundamental, e coloquem isso na sua cabeça. Se nem por emenda constitucional não se pode tirar esse direito de vocês, não é a Rede Globo de televisão, numa decisão de sua diretoria, que vai tirar, porque nós não vamos deixar. Segundo, e tem que ser denunciado, é o advogado em suas prerrogativas. É a liberdade de exercício da advocacia que está sendo aviltada. Agora, nessa operação Lava Jato, os advogados do Lula, do presidente Lula, não têm acesso aos autos, não conseguem saber do que está sendo acusado para se defender. Isso é o mais absurdo numa democracia. Então, companheiros, dizendo isso, acho que assim, para encerrar, nos direitos fundamentais, existem dois direitos fundamentais que eu reputo de mesma grandeza. Primeiro é o direito à vida. E da mesma grandeza, eu garanto nessa sala todo mundo, é a liberdade de expressão. Porque muitos daqui, se não tivessem a liberdade de expressão, sequer gostariam de estar vivo. Então, nesse sentido, eu quero dizer que os advogados em defesa da democracia, nós montamos um grupo, temos um Facebook, que é em defesa do companheiro Lula também, chama 1000 advogados do Lula. Queremos, eu não posso dizer assim o que vocês querem, mas para bons entendedores, um pingo é letra, nós estamos nos solidarizando aos blogueiros em todo sentido e profundidade que a palavra solidariedade representa. Muito obrigado, companheiro. Pessoal, muito obrigado pela paciência, pela tranquilidade. Muito obrigado ao Sindicato dos Jornalistas. Vamos acabar assim, ó. Não vai ter golpe! Não vai ter golpe! Não vai ter golpe! É isso aí, pessoal. Nós vamos ter muita tranquilidade, mas muita garra também para enfrentar esses golpistas. A verdade é dura. A Rede Globo apoiou a ditadura. A verdade.